Bom dia, meus queridos, minhas queridas, tudo bem? É só ver se o jogo vai começar aqui, galera. Não sei se travou aqui, acho que não, mas demora um pouquinho o EAA, viu? Só um minutinho, já resenho com vocês, galerinha. Deixa eu só entrar no jogo aqui, peraí. Ih, galera, acho que o meu jogo travou, hein? Será que dá pra voltar? Vamos ver aí. Eita, meu Deus, hein? Hoje amanheceu bom o negócio, hein? Vamos ver se dá pra voltar aqui. Ih, galera, parece que travou tudo aqui, cara. Travou aqui, hein? Vamos ver se consigo voltar. Travou, acredita, galera? Consigo fechar o jogo, viu? Vai entender, né? Pera aí, galera, acho que agora eu consegui, hein? Vamos ver, dá uma olhada, pera aí. Ah, meu Deus, vai entender o jogo, né? Vamos ver agora se não vai travar, hein? Vamos lá, só um minutinho, galerinha. Ai, ai, internet. Vou falar pra vocês, a cabeça dói aqui, hein? Vamos ver agora se vai... Vamos lá. Quando o negócio trava, agora foi, viu? Quando o negócio trava é uma beleza, né? Mas agora foi, galera. Graças a Deus aí. Né? Não precisa reiniciar nada. Oh, meu Deus. Que dor de cabeça seria, hein? Que dor de cabeça seria. Que dor de cabeça seria. Pam, para, pam, para, pam. Para, pam. Tam, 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 tam. Ah, demora, né, galera? Demora porque tá carregando, né? Muitas coisas novas, né? O mapa, cada atualização, com certeza, claro, vai ficando mais pesado, galera. O mapa, quanto mais cidades, mais coisas adicionadas, então é normal. Tenha paciência, entendeu? Tá carregando, o importante é tá carregando. Deixa trabalhar aí. Enquanto isso, eu vou ler nos comentários. Sérgio Amorim, salve Sérgio Amorim, tudo bem, meu querido? Manda um abraço pra mamãe, pra vovó. Tá bom? Tamo junto, Miguel. Samuel Gamer, bom dia, meu amigo, tudo bem com você, a família? Boa live. Valeu, Samuel Gamer. Obrigado, galera. Obrigado aí, tamo junto. Samuel Gamer, a galera que tá chegando aí agora. Vem. Vem chegando aí, nós vamos rodar um cadinho aí. A gente conversar, jogar uma figurinha fora. Né? Que isso é a melhor coisa que tem aí. Carregando, ó, já chegou na metade, viu? Ó, aí, ó. Chega na metade, alcança até a metade, daqui a um cadinho, né? Tá chegando, hein? Olha lá. Agora, para começar, é um pulo lá, viu? É um sopro. Alacabum! Começa! Já! 1, 2, 3 e... Já! Será que tem alguma senha pra ir rápido, né? Mapear, 1, 2, 3 e... Já! Mapear! 6.0. Vai, Corinthians! Sei lá, desiste. Tem que esperar mesmo, né? Todas as senhas já foram lançadas, né? Agora é esperar. Ah, meu Deus, cabeça dói aqui, viu? Vai, Corinthians! Vai, São Paulo! Começa! Agora! Vai! Tá indo, né? Falta só um cadinho agora, viu? Ei, chegou, hein? Chegou, hein? Sextou com S de saudade, não. É sextou, não. Sabadou com S de saudade, hein? É, tamo aí, ó. Meu Deus, agora eu vi, hein? Scania e show de bola, galera. Seja bem-vindo. Vem chegando, vem deixando o seu like. Estamos aqui no maior mapa do mundo. Se você jogou ETS, entendeu? Você sabe que estamos no maior mapa do mundo. Isso mesmo. É, Tupiniquim aí tem o maior mapa do mundo. É o quê? É o nosso amigo lindo, /show/bonito. Entendeu? Que mora em Ponta Grossa. Onde é? Quem é? Tio Restanho. Um beijo, tio Restanho. Um beijo, Fabiano. Deus, menino, manja muito aí. Um beijo a todo mundo aí que participou desse mapa. Ó, galera, eu não vou falar o que tem tudo. E aí na descrição já tá tudo arredondado. O que eu vou falar pra vocês? Novas estradas, mais de 8.000 quilômetros. Nova cidade, 51 cidades. Sendo ela, deu o país da Venezuela. Deu feita que não existia a Venezuela. Tá bom? 9 vistas panorâmicas. Melhorias feitas por fãs e pelo próprio grupo do EAA. Entendeu? Um total de 150.000 quilômetros o mapa todo tem. E tem mais de 800 cidades. Para ser preciso, 805 aí, ó. Deixa eu mostrar para vocês onde nós vamos sair daqui. Vamos sair daqui, ó. De baixo para cima, né? A primeira cidade aí nova da Argentina aí em... Esse nome aqui. Ushuaia. É, estamos caminhando em Ushuaia aqui, galerinha. Deixa eu ler aqui. Rosildo Oficial, salve, salve, Bob. Salve, Rosildão. Tudo bom? Hasta la vista, mapear. É, muito bom, hein? Direção Virtual, mostra Marília e Bauru. Moro perto pra ver como ficou. Ixi. Agora não dá. Agora eu tô na Argentina, viu, direção? Josemar Bezerra, bom dia, Bob. Grande, Bob. Pai do Mike. Valeu, Josemar. Tudo bom, meu querido? Bom, graças a Deus, né? Ah, Samuel dando resenha. Bom dia aí. Tem alguém no chat? Eu não tô vendo. Tem alguém no chat? Alô? Não? Discord? Não. Ah, pensei que tinha alguém, eu ouvi um barulhinho aqui. Deus, mais final de semana ele vai ficar ali na sua casa? Vai! Vai, porque ele vai ver. Ele falou que vai participar da live do Bobzão amanhã, né? É. Deixa eu ver onde tá aqui. Agora o ruim é achar o que é? Bauru? Deixa eu ver aqui, né? Onde você falou Bauru. Marília e Bauru. Como que eu vou achar nesse mapa Marília e Bauru? Deus o livre, não dá não, ó. Marília e Bauru. Vê se eu acho que não. Será que eu acho aqui ou não? Marília e Bauru, Marília e Bauru. Salto, Tatuí, Botucatu, São Manuel. Valinho, Jundiaí, Americana, Piracicaba. Socorro, Limeira, Reclaro, Mogi. Marília e Bauru, ixi, tá osso aqui, não dá pra ver. Depois você, seu Bobzão achar, depois eu te mostro um print aí, tá bom? Campinas, Jundiaí, Tietê, São Manuel, Botucatu, Salto, Itu, Avaré, Interior, tá osso aqui, viu? Marília, É Marília que você falou? Aqui, ó. Marília tá aqui, ó. Ó, Marília aqui, ó. Não sei se mudou alguma coisa, mas Marília tá aqui, ó. Tiago Torres, bom dia, Bob. Bom sábado pra nós, família linda. É a nossa amiga Kate e esse anjinho maravilhoso aí, o Miguel. Um beijo, Tiago, Kate e Miguel. Deus abençoe vocês. Meus amigos que moram em Lisboa, hein? Manda um abraço pros meus patrícios aí. Fala que estou com saudade deles, hein? E um dia eu vou lá de novo, hein? Ó, Bauru aqui, ó. Vou lá aí pra nós resenhar aí com nossos patrícios maravilhosos aí. Beleza, galera? Mostrado aí, ó. Marília e Bauru, essa região aqui, ó. Show de bola, beleza? Vamos lá soltar a borracha. Que agora é hora, agora é hora. Não quer nada. Hey! Ah, quem nunca cantou, né? Bruno Ladislau, bom dia, Bobizão. Tamo junto, já deixei o like. Forte abraço. E linda família tua, hein? É, você viu lá, né? A família tá linda mesmo, né? Meu filhão, aquele lá é um TBT, né? A gente coloca aquele TBT maravilhoso lá pra mostrar, né? Nossa família maravilhosa aqui. Galera, olha que lugar lindo eu estou. Isso aqui é a Argentina, meu querido. Isso aqui é a Argentina. Isso aqui é lindo demais, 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 demais. É, Samuel, o mapear tá top demais. Samuel, não é por nada não, cara, mas na minha opinião, assim, é uma das maiores atualizações que já foram feitas aí no mapa do EAA, tá? Felipe Vidal, bom dia, meu amigo. Como tá essa força aí? Tá bom, hein? Canseira. Tô um cadinho cansado, né? Mas tô bem aí, viu? Olha o que nós tem aqui, ó. Deixa eu ligar aqui, né? Olha o que nós tem aqui, ó. Na boleia aí, hein? Já viram o que nós tem na boleia, não? A coroa de príncipe ali, vocês viram ali, né? O mapa, né? Porque a gente não é gringo, né? A gente é gringo aqui, né? A gente não sabe das coisas, né? Se eu me perder aqui na Argentina, né? Quem vai me ajudar, né? Então vamos lá, galera. Vamos lá que hoje é dia de navegar aqui nessas águas da Argentina. Samuel Gamer, é verdade, com certeza, meu amigo. Concordo plenamente. Isso mesmo, muito bom, né, cara? Você viu a coroa, né, Felipe? Coroa principada aí, viu? Os caras mandaram, falou, a coroa de príncipe pra você tá aqui. Eu falo, ah, não faz isso, coração. O coração não aguenta, hein? Ele falou, é pra você, príncipe. Eu falei, então tá bom, né? Isso é pra mim, né? Não vou rejeitar, não rejeitarei. Ah, só tem essa aqui, é longa essa aqui, né, cara? Não, eu quero ir pra Argentina mesmo aqui, não quero ficar andando aqui. Deixa eu sair daqui. Pra gente ver se a gente consegue uma carga normal, né? Vamos lá, galera, vamos lá, vem com o Bobzão, vem chegando, vem deixando o like, se inscrevendo, vamos lá hoje, no maior mapa do mundo, sim, estamos aqui na Argentina, meu Deus, os hermanos aqui, ó, galera, eu acho que eu não vou, não sei se eu vou conseguir correr tudo isso, mas vamos aí, que esse aqui dá, ó. Vamos de Ushuaia aqui embaixo, tudo a versão nova, tá, tudo a versão atualizada, não tinha a versão 5.5, tá. Vamos até Puerto San Julian. Vamos lá, então. Mas eu tinha que colocar... vamos deixar assim mesmo. Ah, Ana Paula Gomes, bom dia a todos. Desculpa, bom dia, Ana. Tudo bem? O nosso amigo de Direção Virtual aí, tomara que venha Ilhas Maldívias. Ah, não sei, viu? Eu sei que tá muito boa a atualização, cara. Entendeu? Muito boa mesmo, tá sensacional, cara. Meu Deus, que atualização maravilhosa. Entendeu? Lembrando, galera, vocês que não viram o vídeo do Bobzão lá, eu fiz um vídeo aí, tá? Na minha última playlist aí, né? Ensinando, né? Como que baixa, né? As duas formas direitinho. Tá bom? Muito bom explicar. Eu sei que a galera vai falar, Bobzão, mas todo mundo já sabe. Mas todo mundo no nosso círculo já sabe, né? Todo mundo, amigos nossos já sabe. A pessoa que compra hoje o Eurotruck e quer baixar o mapa, né? O mod aí do tio mapear. Como que ela vai fazer, né? ela vai ter o quê? Procurar, né, em algum canal, né, algo que fala sobre isso, né? Então nós estamos aí para isso, né? Para ajudar, né, de alguma forma, né? Se a gente conseguir ajudar de alguma forma, a gente já tá muito feliz, viu? Aqui vamos lá pegar o curso. Pegar a carga. Pegar a carga. Essa aqui, né? Puerto San Julian, né? Só tem essa mesmo. DJ Barata, bom dia! Tudo bom, meu querido? Boa viagem. Tudo bem, DJ Barata. Saiu o update do EAA. Ô, Endro, saiu, meu querido. Vai lá. Entendeu? Vai lá no EAA. Cara, e baixe lá e seja muito feliz, meu querido. EAA 6.0, mais de 800 cidades agora o mapa tem. Só nessa versão foi incluído 51 cidades, sendo ela aí, ó, o país da Venezuela, meu querido. É, Venezuela, se eu não me engano, agora tem 19 cidades. Tá muito top, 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 top demais, meu querido. Ok, vamos lá. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos levar vinagre, hein? 15 toneladas de vinagre aqui até o Puerto San Julian. É, Transoft, olha que lindo, olha esse prédio, como tá lindo, cara. É, DJ Barata, bom dia a todos da live, valeu, DJ Barata, tudo bom? Não sei, meu querido, o Direção Virtual, não sei se tem a Rodovia da Morte, deixa eu dar uma olhada pra você aqui. Eu não falar besteira aqui, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu não sei onde fica a Rodovia da Morte, na Bolívia. Mas aqui não tá falando nada não, ô, Direção Virtual. Eu não tava falando nada não. Foi feito umas melhorias, né? Em alguns lugares também. Né, mas da Bolívia eu não encontrei nada referente, tá bom? Rodovia cheia de curva. Então, não encontrei aqui no a descrição, mas você dá uma olhadinha melhor lá naquele... No que foi atualizado. Na descrição minha aí já tem tudo explicando aí o que foi atualizado. Vê aí, eu não encontrei nada sobre essa parte da Bolívia aí, beleza? Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Rodrigo Lima... Bom dia, Bobzão. Que foto linda sua com o Mike Vire Bebê de Cola, hein? Família esquerda. Estruturada. É, a Dida me ligou aí, ô Rodrigão. Falou, chorou. Né? Falou que já mandou por um quadro aquela foto. Né? Que ela tinha perdido aquela foto. É, ficamos muito felizes, viu? A Dida é uma pessoa maravilhosa, né? E o Mike, né? Sempre o Mike, né? Com aquela desobediência, mal criado, né? Ó, ninguém para pra nós não, viu? Eu vou colocar aqui certinho aqui, ó. Deixa eu pôr um negócio aqui. Não vai ficar, eu não vou enxergar nada. Vamos lá, galera, vamos lá. Vem com o Bobzão, vem. Chegando com o Bobzão. Bobzão tá trabalhando ainda todas as noites. Graças a Deus, mas também eu tenho que fazer live de manhã, galerinha. Então hoje, de manhã, né, claro. Amanhã também, galera. Amanhã, 9h30 ou 10 da manhã, já começaremos. Amanhã não esqueça, hein? Vamos comemorar aqui o Bobzão, o aniversário do Bobzão, né? E já vamos fazer o sorteio, hein, galera? Se você é membro, a partir do nível louco de pedra, você já vai participar do sorteio aí. E o teu número da sorte já tá ali na aba comunidade, beleza? Aba comunidade, teu número da sorte tá lá. Se não é membro do Bobzão, quer ser membro, quer participar de dois sorteios no valor de R$50 cada sorteio. Nós vamos pagar via Pix ou pelo PicPay aí, beleza, galera? Que cai na mesma hora aí. Venha ser membro da gente, é a partir do nível louco de pedra, hein, galera? Olha, meu Deus, que lugar lindo, cara, olha. Samuel, família top demais, valeu, Samuel. Diego Matos, bom dia, Bobzão. Seu filho está na bolé hoje? Não, hoje ele não quis participar, tá com raivinha ainda, né? Ainda mal criado, viu, Diego? Viu? Deixa ele que ele vai tomar uma variada hoje, viu? Galera, olha que lugar lindo, galera. Estamos aqui em Ushuaia. Le de buena viagem, vuele pronto. Olha que lindo, meu Deus do céu, olha a água. É, galera, isso aqui é mapear, não é mapa gringo, não. Ô, Bob, cadê esse mapa gringo? Onde eu baixo? Ô, Bob, quanto fica esse mapa gringo aí? 30, 40 real? Não, aqui é brasileiro, aqui é tupiniquim, aqui fala português, galera. É... Tio Restanho tá cada vez mais bom, hein? Mais bom que nem sabão. Um beijo moiado, Tio Restanho, ó. É... Francisco de Assis Abreu, bom dia, príncipe das estradas. Valeu, meu querido, bom dia, tudo bom? Bom demais, né, galera? Vem chegando aí, vem chegando. Depois quer saber o que tem no mapa aí, só trocar ideia com a gente, viu? Troca ideia aí, você que já baixou, você que não baixou ainda, você que vai baixar, o link tá lá, bom? Uma gameplay aí, o Bob ensina como baixar, como usar direitinho, tá bom? É muito bom, olha que lugar maravilhoso. Eu adoro lugar onde tem neve, sou sincero pra vocês, viu? Lugar que tem neve, cara, me fascina, olha. Meu Deus do céu, cara. Isso é bom demais. Deixa eu colocar dentro, né? Vocês dão uma olhada aí também. Olha que lindo, galera. Que lindo, que lindo, que lindo, hein? Eita, solta a buzina aí, galera. Ó, estamos aqui na Boleco a Coroa. Temos um mapa aí da Argentina. Tem uma aspirina, né? Porque vai que dá algum problema aí, precisa, né? Tomar algo, né? A gente já tá na expectativa. Galera, lembrando, senhores, é que agora temos a nosso Pix aí, galera. Se vocês quiserem ajudar o Bobzão aí, pelo Pix do Bobzão aí. Deu, qual que é o seu Pix, Bob? É o nosso e-mail, bobtrip2104@gmail.com. Tá lá em cima, galerinha, ó, lá no alto ali. Tem o nosso Pix, tem o nosso QR Code, continua valendo, vocês nos ajudaram pelo PicPay. Tem o Super Chat que está ativo aí, tem opções de membros, galera. Tá vendo embaixo aí na timeline rodando aí, ó, sempre uma logo nova aí dos nossos membros loucão de pedra e amigo do Bobzão, tá bom? Tem o link deles aí na descrição. Então, galera, muito obrigado quem é membro aí. Quem puder ser membro, a gente agradece. Quem não puder, a gente agradece da mesma forma. E a gente pede, se possível, compartilha aí. Compartilha aí no Face, aí nos grupos do Face, né, no Twitter, onde você puder e quiser. Tá bom, meus queridos? Vamos lá, solta a borracha, danadão. É, o Samuel aí, ó, tem uns emotes aí, todos personalizados, galera. Entendeu? Tá vindo um sticker novo aí, viu? Sticker novo aí do anjo, anjinho, hein? Anjo tem asa, hein? Eita, meu Deus! Anjos tem asas. É, e também tem barba, hein? Vamos lá. Ai, galera, que saudade de fazer live. Saudade, hein? Que saudade. É bom fazer live de manhã, mas dá uma saudade que daí você ganha alguns... perde outros também. Você faz à tarde, você ganha alguns da tarde, você perde alguns da manhã. Você faz à noite, aí você perde uns e ganha outros. Mas é bom, cada horário a gente tá conhecendo e agregando, né, os amigos aí com a gente. É muito bom aí, ó. Rodrigo falou, acelera mais, cara. Tô acelerando, Rodrigo. Tá a 90, cara. Eu tava admirando a paisagem aqui, por isso que eu não tava achando. Isso aqui é do jogo, viu, Rodrigão? Essa Scania aqui é do jogo, por isso que às vezes tá meio derrubada, viu? Não, tá boa, né? Mas o motor aí já viu, né? Vamos lá, galera, vamos lá. Olha que lugar lindo, hein? Meu Deus, cara! Olha! Olha lá, tem umas pistas lá em cima, olha! Eita, meu Deus! Sabe o que lembra aqui? Esse lugar lembra lá o Chile, cara. Bem lá no final também, o Chile também tava assim, sabe? As neves, as montanhas, aquele gelo ali, batendo ali no caminhão. Olha, meu Deus do céu, hein? Você viu, tio Restanho, tem umas estradas agora aí, né? Não sei se... eu nem sei onde é uma estrada mortal. Depois tem que ver onde é a estrada mortal que ele falou aí. Eu nem lembrei, cara. Imagina aquela estrada mortal, hein? Ó, nós estamos... não estamos mal, não. Estamos levando 15 toneladas. Estamos andando aí na subida 75 por hora. Né? Tá bom, né? É, Rodrigo falou, tem que botar o rei nesse mapa, hein? É, o rei tem esse mapa, hein? Quando ele arrumar tudinho lá, nós vamos atualizar o mapão do rei. O rei vai estar por aqui, ó. Navegando nessas águas profundas aí, galera. Quem não conhece o rei é o Diguinho Coruja, o rei das estradas, o gordo do Danilo Gentili. Galera, você não conhece, não acredita, hein? Vai lá, se inscreve lá no canal, que o menino é bom, hein? Eita, aquele gordão manja de volante, hein? É, o bicho gosta. Ó, quem chegou com nós é nosso amigo Seu Bruto. Salve, Seu Bruto! E aí, Seu Bob? Só tá bom? Bom dia, senhor, aí a todos da live. Tá bom? Bom. Nossa, hoje eu acordei com pressa, viu? Percebeu, é. A gente tá perguntando lá. O Lauro tava preocupado. Cadê o Bob, pô? Hoje acordei. Acordei não, sabe quando você dá uma cochiladinha, né? Eu cheguei e você falou, ah, vou dar uma cochiladinha, vai até 9 e pouco, acordei 9, quase 9:30, cara. Aí eu falei, ó, nem vou ficar chamando os meninos pra não atrapalhar eles lá. Eu vi que vocês estavam... Isso, não atrapalha nada não, pô. A gente tava lá, batendo papo lá. É, aí eu vi os meninos... Jogando conversa fora. Aí eu vi os meninos e falei assim, olha, eu tenho que colocar a live. Eu coloquei a live, eu nem acredito, eu coloquei a live, aí o danado aqui não queria entrar no ETS. Aí ficou uma lambaiada aí de uns 5, 10 minutos aqui. Aí eu abri, eu falei, olha, depois os meninos vêm, eu sei que eles estão fazendo lá, depois eles vêm. Não, a gente tava jogando conversa fora lá. Ô, bom dia, Samuel. Você tá bom, meu querido? Ah, Ana Paula Gomes, Bob, o mapa atualizou? Atualizou sim. É, o tiozão, o Tio Restanho atualizou. Tem um vídeo que eu fiz ontem explicando duas formas de você baixar esse mapa sem nenhum tipo de erro. Eu fiz ontem com vocês, na íntegra, deixei certinho, sem corte nenhum, deixei lá, mais de 5 minutos atualizou, entendeu? Dê uma olhada lá, galera, se vocês tiverem alguma dúvida, né? No último vídeo do Bobzão aí, tá bom? Tá escrito assim, o mapa EAA, tem um monte de cidades, tudo. Bom, Bruno 1533, salve Bob, salve meu querido. Daniel Gamer, salve, salve meu querido, salve Dani. Alberto Games, bom dia, Bobzão, bom dia. Que parte do mapa é esse? Esse é a parte do mapa da Argentina, eu vou mostrar pra vocês. Galera, outra coisa que eu queria mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Agora, no mapa EA, tem 9 vistas panorâmicas. Não sei se vocês já jogaram, né, o ATS lá, entendeu? Agora tem a vista panorâmica também no mapa EA. Eu acabei de chegar numa vista panorâmica em Ushuaia, na Argentina. Ela é a última cidade. Tá, é a última cidade, então estamos começando por lá. Eu vou fazer agora aqui a vista panorâmica para vocês verem aí o que que tem aqui, né? A vista panorâmica, beleza? Vamos lá, ó. Apertar o E, desligar o motor, botão esquerdo, pronto. Estamos em Passo Garibaldi, Patagônia. Agora tá na vista panorâmica, galera. Vista panorâmica é o primeiro mapa mod com essa opção de vista panorâmica, galera. Ó, tem um lago escondido. Que lindo, cara. Meu Deus do céu. Olha que lindo, galera. Que lindo, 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 hein? Ó. Parabéns, toda a equipe do EAA, Tio Restanho, Fabiano, a todos aí, um grande abraço. Está magnífico, simplesmente está magnífico, galera. Não tenho palavras mais para falar. O Samuel Gamer, cenário magnífico, isso também, cenário magnífico, tudo. Então, galera, muita coisa aí, em mais de 50 cidades, no total 51 cidades, sendo que na Venezuela, galera, foi feito ali, né, o mapa da Venezuela com 19 cidades, tá bom? Então o total foi 51 adicionadas, tá? Tem melhoria feitas por fãs também, tá? Por fãs tem melhorias aí, tá? Só nessa atualização mais de 8.000 quilômetros adicionados aí, galera, tá bom? Melhoria feita pela galera também do próprio EAA, tá bom? Então o total estamos com cerca, deixa eu ver aqui, eu tô copiando aqui, viu? Deixa eu ver aqui, antes que eu bata em alguém aqui. Pronto! O total do mapa, galera, tem cerca de 150.000 quilômetros, tá bom? E o total de cidades foram mais... Tem mais de 800 aí, sendo bem preciso, 805 cidades. Tá bom, meus queridos? Então baixa lá, atualiza. Ah, Bobzão, eu tô com um problema lá, vê lá o meu vídeo, entendeu? Assista o meu vídeo lá, com paciência. Tem 43 minutos, galera. Mas é assim, eu tento com a maior paciência mesmo tentar explicar para vocês, eu mostro para vocês o que eu fiz, né, do jeito que eu fiz, tá? E mostro aí um save novo também, do jeito que eu fiz, coloquei, tá funcionando, galera. Então, se você assistir o Bobzão, tenho certeza, pelo menos algumas dúvidas vão ser sanadas, isso eu tenho certeza mesmo, tá? Tiozão Gamer, bom dia, Bobzão, bom dia, galera. Aí, tiozão, tá bom, hein? Eita, tiozão tá bom demais, mandou um vídeo pra mim muito louco, hein, tiozão. Eita, hein? Olha lá, tiozão, vamos lá, bom dia para o senhor e bom final de semana. Vamos lá, galerinha. Solta, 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 solta a borracha no vinagre, hein? Vai da frente, Jambrão. Zoom. Meu Deus, que lugar lindo, meu Deus. Lembrando, galera, que amanhã a live também é cedo, hein? Não, eu pensei que eu ia fazer à tarde, mas eu ainda vou trabalhar. Se eu não me engano, até quinta que vem eu estarei trabalhando, eu acho. Todos os dias, então acho que até quinta que vem estarei trabalhando, né? Então não é certeza, é quase certeza. Então estaremos fazendo o mesmo procedimento das outras semanas, galera. Live um dia sim, um dia não, e gameplay também um dia sim, um dia não. Só que a gameplay é sempre estreia, então eu sempre estarei com vocês aqui pra gente resenhar, bater um papo, dar uma risada. O tiozão falou assim, que achou do brinquedo? Nossa, é louco, hein, tio? Nossa, meu Deus do céu. Ele, como que chama aquele veículo ali? É triciclo? Motor, não sei como que é o nome, galera. Mas é muito louco. Meu Deus, o tiozão tá com... Acho que é um triciclo que o tiozão tá. Meu Deus, tá animal, cara. O tiozão é vida louca mesmo, hein? Maria do Coração, bom dia, Bobzão. Feliz sábado, bom dia, Maria. Bom dia, amigos do chat. Seu Bruto tá aí, Seu Bruto tá aí, já acordou, descansou, merendou, né, Seu Bruto? Opa. Ô, Bob. Oi. Só dando um toque pra você e pro povo aí da live aí. É. Evite de comprar o Cyberpunk por enquanto, viu? Tá dando problema? Se você tiver... Tá. Ele tá muito mal otimizado, tem muita gente reclamando, muita gente com um computador bom aí, com placa boa e... não tá tendo FPS no jogo. Ixi. Tá muito baixo, tá horrível. Como que os caras demoram não sei quanto tempo, né? E ainda não entrega, né, cara? Então, eles iam adiar o lançamento, mas aí a comunidade começou a pegar no pé, porque parece que já faz 7 anos de projeto, né? É. E eles falaram que ia adiar pra fazer uns ajustes, mas o pessoal começou a pressionar, então eles lançaram. Ixi. No pré-venda aí, né? E sabe, pessoal de youtubers grandes aí, cara, tudo reclamando que ele tá muito mal otimizado por enquanto. Então deixa eles otimizarem o jogo. O jogo é bonito, cara. É. Pra quem gosta de estilo de primeira pessoa, jogo de tiro aí, ele é bacana, mas deixa passar esse pré-venda aí, deixa entrar umas atualizações aí pra depois comprar. Porque eu tava vendo pessoal do Adrenaline lá testando. Uma RX 570 não é uma placa tão ruim assim. É uma placa boa, cara. Não tava aguentando não, cara. Eu vi outros jogando com 1660 Super. Caramba. Também não passava de 45, 48 frames, cara. Nossa, 1660 já é boa, imagina a Super, né? É. E com o Ryzen 5 3600 não tava aguentando o tranco não, cara. Quer dizer, a gente reclama às vezes do ETS, imagina se pôr um desse aqui, o bicho nem inicia. Ah, pra nós aqui vai ficar na sofrência, viu? Nós nem abri o jogo. É, aí eu recomendo aí, quem quiser um estilo de jogo aí, pega o Red Dead aí, que já tá bem mais otimizado, né? É lindo, cara. É o meu... Ele tá bem melhor que lá atrás. É, mas pode pegar que ele tá bem melhor, viu? Antigamente ele tava igual... Eu tô esperando ainda baixar mais um cadinho, né, mas... não vai, Bob. Não, mas tá 230 na Steam, cara. Não, tava 160. Então, 160 aquele dia. Mas agora, quando acabou a promoção, voltou a 230. Mas eu acho que vai entrar de novo, porque vai entrar... Semana que vem entra agora a semana de Natal, né? É. Natal e Ano Novo, então... Acho que eles vão abaixar o preço novamente. E vai entrar também, para quem nunca fez aí evento da Steam, Vai entrar aquelas... aqueles e-box de presente, né, Bob? Isso. A coisa linda, né? Oh, é bacana aquilo lá, cara. Aí quem quiser participar tem que se inscrever lá no World of Trucks para poder participar e ganhar penduricalho, ganhar uma skin personalizada. É. Né? Aí vai Cyberpunk. Né? Sim. Mas o Cyberpunk, por enquanto, evitem de comprar até eles começarem a melhorar a otimização dele. Viu? Ó, galera, não sei se vocês já estão vendo. Sabe essa parte tá piscando? É alguma coisa... Aí sim é uma coisa do mapa mesmo, tá? Isso aqui é uma coisa do mapa que às vezes não tá bem certinha a parte da grama do asfalto e dá esse negocinho, sabe? Você pode ver, é só essa parte mesmo. É o que eu acho que... Eu acho que como leigo deveria ter uma grama aqui, né? Então eles colocaram aqui, mas algum problema deu que a câmera ainda aparece. Tá? Isso sim, porque você vê, aquela parte ali do posto mesmo, ó, ele fica normal. Só essa parte deveria ser algum tipo de grama aqui, tá bom? Deixa eu só ler aqui, galera. Só um minutinho, deixa eu ler pra vocês, senão eu me perco aqui também. Daniel Gamer, Bob, dá pra ganhar grana com o YouTube? Depende. Você quer viver do YouTube? Viver do YouTube hoje não. Hoje não dá pra viver do YouTube. Estamos falando de pessoas normais, tá, Daniel? Tá? Pessoas assim que tem seus 10, 15, 20 mil inscritos aí, que tem uma média normal. Ainda não dá, entendeu? Depende da média da pessoa. Mas, claro, depois que você pega... Né, depois você tem a opção de membro, depois que você começa a ter uma presença boa no teu canal assim, depende, né, cara? Mas acho que demora uns 2, 3 anos ainda de muita luta aí. Entendeu? Você consegue aí se o teu canal dá uma subida muito grande, sabe? Tá bom? Eu não vivo do YouTube. Eu pago pra viver do YouTube. Eu não ganho, não tenho lucro. Eu pago, porque eu tenho energia, eu tenho as coisas, eu tenho que comprar jogos. Tudo isso pra gente que é um canal pequeno, médio, você tira do teu bolso. Mesmo assim, quando o YouTube te paga, não é o suficiente. Entendeu? Se você for somar todas as coisas que você tem, você já pagou, e às vezes o que você recebe do YouTube não é o suficiente. Mas assim, agora começou a virar, né? Começou, né? Os membros, então é assim, é bem devagar o processo, tá? Não se fica rico no YouTube, tá? É só os canais aí de 1 milhão, 1 milhão e pouco. Os canais que já estão consolidados no mercado, aqueles famosos que entram no YouTube de nada e do outro dia já tem 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões. Eles já têm a sua carreira fora do YouTube. Então a galera segue, né? Ô Bob, desculpa te atrapalhar, véio. Eu sou leigo nessa área, eu não sei mais como é que tá. Mas lembrando pra ele, né, que primeiro ele tem que ter 4 mil horas de visualização nos vídeos, não é isso? Isso, 4 mil horas de visualizações durante um ano. Por exemplo, se você começou agora em março, eles contam de março até março do outro ano. Entendeu? Depois que você bate essa meta, vai contar de novo. De março até março do outro ano, de abril até abril, entendeu? É um círculo vicioso sem fim. Sempre você tem que ter em 12 horas 4 mil horas de conteúdo. Então é um negócio que você tem que pôr a mão na massa mesmo. Por isso que muitos canais parte para live. Porque live você fica 2, 3 horas todo dia, você consegue, né, durante o ano sossegado bater, né, a meta, né? Quando é gameplay é um pouco mais difícil, né? Que gameplay sempre é 15 minutos, 20, meia hora, né? Então é mais complicado aí. Deixa eu ler só, Alberto, bom dia. Que parte do mapa é esse? Estamos no mapa Ushuaia, aqui na Argentina, tá bom? Bem baixo aqui, ó. Entendeu? Começamos aqui, ó, na parte nova, que o Ushuaia, estamos aqui em Towin aqui. Felipe, Cyberpunk achei muito ripado, dos vídeos que não vi, que vi, não gostei. Né? O Thiago falou que era Cyberbug também ali, né? Tiago Torres, aí é difícil, né, cara? Tiago Torres lançaram por causa da grana, as ações da Cid Project despencou. Pressionaram para lançar do jeito que tava. Aí vi que nos consoles tá todo ferrado. É um jogo muito caro. Maria falou, fiquem com Deus, vou até o centro. Beleza, Maria, um beijo, minha querida. Marcos Moreira, Seu Moreira, bom dia, povo lindo de Deus. Bom dia, Seu Moreira. Maria do coração. Ah, o Seu Moreira tá aí também. Salve, Seu Moreira, tudo bom? Bom, graças a Deus. O Cid tá aí também. O Cid, ô, Seu Jim. Ô, meu amigo peludinho! Din, bom dia, Bob! Bob, Bob, Bob! Bob, ah, o Mineiro aí. Chegou o Mineiro ou não? Estamos vendo o vermelho. Bob, Bob, Bob! Chegou o Mineiro e o Homem dos Passos aí. Ah, ô, Fininho! Bom dia, Bobzão! Como vais tu? Tá bem, graças a Deus. E você? Bom demais da conta. Happy birthday, quase to you. Quase happy birthday, amanhã, né? Quase, né? Amanhã eu vou comemorar. Amanhã vai ser no YouTube a comemoração. Amanhã vai ser no YouTube a comemoração. Mas eu faço segunda, né, galera? Mas eu comemoro domingo aqui no YouTube, que a galera vai estar aqui, a gente já vai estar reunido já. Não tem problema, não. Mas é segunda, 20. 73? 22. Não. Tá quase chegando a idade do Lauro, tá quase chegando. 150, ele tem quase a minha idade, 150. Ó, eu tenho 200 anos, né? Vou falar uma frase pra vocês. Depois que trintei, nunca mais contei. Ah, sentiu, hein? Depois que trintei, nunca mais contei. Você imagina eu e Moreira, então. Isso. Nossa, não, vou fazer 37, mano. 37, tá velho já. Tá velho. Tá pegando uns vídeos, cara, ó, pra você ver. Tá pegando um vídeo que eu fiz um ano atrás. Cara, minha barba já era escura, não tava branca desse jeito, cara. E... Tá muito branco, eu tô estranhando, cara. Vou passar um Grecin 2000 aqui. Não sei nem se eu posso fazer propaganda do Grecin, né? Mas nem sei se existe Grecin, né? Existe, minha vizinha usa. Existe. Pronto. Oi. Olha como é que o cara é velho, cara. Lembrou de Grecin 2000? Você viu, né? Meu, isso daí é quando eu era criança, meu pai passava, cara. É, meu vizinho trabalhava muito tempo atrás nessa empresa aí, cara. Daí eu lembrava aí que ele trazia os negócios de cabelo, de barba. Cara. Tô achando que 37 é mentira, viu? Acho que tem a minha idade, 47. Aí, ó. Ó, Luciano, vai descobrir, né? Luciano Correia, bom dia, Bob. Valeu, Lu. Tudo bem, meu queridão? Fala, Mineiro. Você viu que eu mandei um presente pra você ontem, né? Ah, eu vi. Amanhã nós vamos rodar com ele aí. Daqui a pouquinho o pessoal vai ganhar o presente também. É, fique esperto aí. Depois da live, Mineiro, vai ter? Não, é só o gameplay que eu vou estar pra roça daqui a pouco também. Depois da almoço eu vou pra roça. Ó, Daniel... Só gameplay. Daniel Gamer, obrigado, Bob. Valeu. É difícil começar. É difícil começar, Daniel. Tiagão Gamer. Não, Tiozão Gamer. Bom dia, povo do Discord. Ah, meu tiozão. Ô, tiozão, bom dia, tiozão. O Tiozão tá nos projetos bacanas, viu, gente? Que topa os projetos do Tiozão. Você não viu o negócio que ele mandou pra mim, um brinquedão que ele tava aí? Cara. É ele mesmo que eu tô falando. Nossa, que show. O que é aquilo ali? É um triciclo? Não, bichão. Sai na primeira saída. Eu não sei o que é aquilo ali. É um triciclo. É o tricard que eu falei, né? Porque muito parece, louco, né? Tricard, é um tricard. Saia agora. Galera, então, ô Daniel, se você tá começando agora, meu querido, você faça um projeto aí... Mais ou menos uns 5 anos, é o que você vai querer no YouTube quando daqui a 5 anos. Daqui a 2025. O que você deseja no YouTube, o que você quer. Você vai gastar muito, viu? Muito, assim que eu digo, você vai ter que investir bastante. Só o PC, né? E já é uma ferramenta que você já gasta, né? Daí depende do que você vai comprar. Você tem que comprar um volante, se você for jogar jogos, simulação, se você quiser. Você tem que comprar um controle também, né? Um gamepad aí. Daí você tem que arrumar um microfone mais ou menos bom. Né, um fone de ouvido pelo menos bom que deu pra você jogar. Bom aí. Você tá falando isso aí agora mesmo, né, galera? Lá no Discord meu lá. Tá falando que é de bom que a gente gasta com o YouTube, cara. É muito investimento. O lucro não veio ainda não. O lucro não veio ainda não. Nem pra gente que tá aqui. Nem o Lauro começou faz 3 anos, né, Laurão? Laurão já tá aí. Nem mais, né? Na verdade começou em 2007. Então, 2007, galera. Foi mais de 13 anos. 2007, velho. 13 anos. Aí você fala pro Lauro, você teve lucro? Ele vai falar, posso ter, mas não. Gastei muito mais. Então não é o lucro. Com certeza. Então, aprender a mexer em programa pra fazer streamer. É, então. Gasta tudo. Né? Você tem que ter um trabalho e o YouTube. Claro, o YouTube hoje eu falo que ele é o meu trabalho também. Né? Eu hoje tenho que fazer as coisas, eu tenho responsabilidade com vocês, com os membros, eu tenho que fazer meu conteúdo, porque vocês esperam também, né? Vocês assistem meu canal, né? Vocês são inscritos, tem uns que é membros, esperam conteúdo, né? Live, então, igual eu tive esse imprevisto, né? De trabalhar todos os dias, mas ninguém quer saber se teve imprevisto, o pessoal quer o conteúdo, né? O que você oferece. Então, galera, ó, tô aqui fazendo conteúdo. O Lauro também às vezes tem os compromissos, mas faz, deixa, entrega. Isso é um serviço de entrega. Você tem que pôr na cabeça assim, esse é o meu serviço também. Eu não recebo ainda o justo, que eu penso o justo, não. Mas esse é o meu trabalho. Então, vai crescer? Vai crescer. Então eu tenho que entregar mais para crescer mais. Se eu entregar menos, o YouTube identifica também, ele entrega menos para vocês. Entendeu? Lembra aquele dia que tava bugado? Não sei se vocês lembram que tinha 0 na minha live, 2, 1 e os meninos estavam aqui. É a ferramenta do YouTube, cara. Quando eles querem mexer lá, cara, eles te levantam na mesma rapidez e eles te derrubam também. Então, né? Eles são bem impiedosos aí. E a gente que ainda é um canal pequeno, né? Nem médio, é pequeno ainda, né? Então aí eles é sem dó mesmo. Então faça conteúdo, Daniel, sem olhar o lucro agora, tá? Visa bem no futuro mesmo. É, Tiago Torres, galera, meu amigo lá de Lisboa, com a esposa Kate, o filhão Miguel. Ele falou assim, Bob, não sei se você jogou Detroit. Não, mas eu assisti. É um estilo de jogo que eu nunca tinha jogado. É, eu vi ele todinho. Você escolhe o enredo da história do jogo, os gráficos da história são muito loucos, vale a pena, vale mesmo. Vale muito a pena, é um jogo de robô, né? Uns robôs lá que você controla, então a história ela vai pro canto que você escolher, o que você deseja fazer. É muito legal esse Detroit. Eu assisti num canal chamado Max MRM, se eu não me engano é esse mesmo. Aí é muito bom também, cara. Um jogo bacana mesmo, sensacional. É, fiquei triste com o Cyberpunk que fala, né? É. Tá dando problema aí, que pena, hein, galera? Cyberbug, né? É Cyberbug. Vai demorar aí um bom tempo aí, viu? Eu vou dizer sério, essa primeira mostra dele aí, quem correu lá, comprou. Você vê que ela atualiza, mas... Ó, eu recomendo, eu aprendi isso... Porque eu passei por isso daí com o The Division 2. Não comprem jogo em pré-venda, gente. É. Porque jogo em pré-venda, ele ainda tá cheio de problema. Entendeu? Eles fizeram pra vender. Deixa passar uns 2 anos, que nem aconteceu com o Red Dead Redemption, que na pré-venda dele também foi horrível, cara. Ah, tava também? Era ruim assim? Era, tava derrubando muito FPS, tava difícil. Aí com o tempo eles foram ajustando, lançando atualizações, hoje em dia aí ele tá muito bem mais otimizado, tá rodando legal em muitas máquinas simples, que nem é o caso da minha aqui, entendeu? E de muitos. Então não comprem jogo em pré-venda pra não se arrepender depois, gente. É. Nossa, que triste, hein, cara? Que triste saber disso. Imagine aqueles que fazem conteúdo, né? Porque às vezes a pessoa compra, às vezes nem todo mundo é patrocinado. Claro, tem uns que é patrocinado, né? Tem uns que cara ganha, mas e os que não são patrocinados, que tira do bolso? É porque tem muito youtuber grande aí que parece que andaram devolvendo o jogo, né? Aí complicou, hein? Vou ser sincero, posso ter a minha opinião? Sincero, como youtuber. O Cyberpunk 2077 não foi feito pra fazer live. E muito menos gameplay. Tá? Ele não foi feito para você divulgar ele em mídia social, igual o YouTube, igual o Facebook, ou você, etc. Você também ele é muito pesado, eu falo pesado linguisticamente falando. Ele é mais pesado que o GTA, velho. Nossa! E ele é bem agressivo, cara. Ele é bem agressivo, o palavreado lá também, do povo lá é muito. É pior do que o GTA. São bem cabeludas. Pra não falar outras coisas, eu tô falando esses nomes pra não falar outra coisa, mas vocês podem imaginar pior. Tem muita cena de nudez, falaram, entendeu? Isso não dá pra trazer, não, cara. Se fosse só nudez, não passava, velho. O problema é outras coisas, né? Sim. E os palavreados lá é bem pesado. Então, pelo que eu vi ontem, os relatos, entendeu? No meu parecer de ignorante aqui, né? Pra mim é um incentivo às coisas erradas. Ele é não só esse, como o GTA também. É por isso que eu faço a campanha dos jogos dos 18 anos, gente. Jogos dos 18 anos é pra maior de idade, não deixe criança jogar. Eu falo isso direto. Meu Deus, não sabia nada. Aí, rapaz, os caras acham que... Ele é pensadão. Em tudo. Eu vi os youtubers lá falando ontem, eu vi até uns caras fazendo gameplay e falou, nossa, cara, ele fazendo gameplay quebrou a cara. Você tem uma ideia, Bob? A situação é braba, que o cara passou uma cena, de um lado papai e mamãe, do outro também, papai e mamãe. É o falaram. Vocês têm ideia? Meu Deus do céu, hein? Você tá andando na rua, você vê lá os papai e mamãe lá. É, não é normal não, tem um jogo assim, cara. Infelizmente... O rapaz até pediu desculpa pro público dele, falou, gente, eu não sabia que ia acontecer isso daí, nem esses palavreados. Você arrebenta com o teu público, cara, você arrebenta. Ele falou, vou até parar de fazer aqui, porque não dá não. Você joga fora tudo que você construiu, né? Claro, é igual, por exemplo, vamos seguir um exemplo, vocês estão no meu canal, né? Então o canal do Bobzão, você já sabe que é um estilo livre, né? Tudo bem, tem um The Hunter ali que ainda passa um pouquinho... Mas é jogos, né, de tranquilidade aqui, né? Imagina eu ponho, daí eu pego um Cyberpunk lá e ponho aqui pra vocês. Mesmo que eu colocar no YouTube lá, que o YouTube tem opção, né, do gameplay, né, ameaça de morte, tiroteio, né, sexualidade, eu clico tudo lá. Aí pro YouTube tá normal, né, porque ele entende que já tá tudo programado pra 18 anos, tudo. Mas e o meu público eu construí até agora? Segunda saída. Então. Não vai assistir. Ou se for assistir, no mínimo vai ficar chocado, porque assim, tem crianças, tem pais, mães com criança assistindo. Imaginem, olha, vamos assistir lá o Bobzão, né? Tá com Cyberpunk, né? Deve ser bem legal, né? Um joguinho que o Bob, né, tá trazendo, não é jogo violento. Aí quando chega, aparece uns negócios desses. Na hora eu perco inscrito, cara. Na hora o meu canal começa a ficar. Começa a ter outros tipos de pessoas vindo com mentalidade desses tipos de jogos. Então, tem que tomar muito cuidado, cara. Você perde inscritos, você perde membros, você perde, né, tudo que você construiu por causa de uns jogos desses aí, cara. Ele é inapropriado para pessoas menores de 18 anos aí. Coisa muito forte, meu pai. É um baita jogo, cara. O jogo é lindo. É lindo, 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 lindo. Quando você tem equipamento para rodar ele. Agora, que nem eu, cara, eu não tenho equipamento para rodar um bichão daquele lá. No baixo, tem. Acho que nem no baixo eu consigo rodar ele direito. Ficou pesadão, é? Ele tá muito mal otimizado, cara. Então, quem tem intenção de comprar ele, deixa passar um tempo aí, galera. Que futuramente ele vai vir bom, entendeu? Eles vão atualizar tudo. Eles vão corrigir muitos bugs lá que tem. E um futuro bem próximo aí, daqui um ano, eu acho, eu acredito que ele vai ser um jogo bem otimizado, top. Mas não pra criança, cara. Não pra criança. Ele é muito inapropriado. O Jefferson falou assim: Jefferson Gamer 1995, bom dia, bom dia. Tiago Torres falou assim: consoles também é a mesma coisa. Quando compra no lançamento, sempre vem com falhas. PS5, já ouvi casos que tá travando muito. Sim. Outra coisa também, né? Esperar também, igual você falou, porque às vezes tem um upgrade, né? O sistema, máquina do console, né? Né? Todo mundo compra de uma vez só pra dar problema, né? Às vezes você compra de terceiros, que é mais barato, aí dá um problema, você não consegue resolver, sabe? Tenha paciência, espera que tudo vai dar certo, igual o jogo que o Bruto tá falando aí, né? O tiozão falou assim, a nudez você tem a opção de tirar, mas o palavrão não tem. O tiozão falou que a nudez dá pra tirar. Não? Não dá. Não. Lá não dá não, lá é do ambiente do jogo mesmo. Não tem como se arrancar, né? Não, não dá. Como... lá é NPC mesmo durante o jogo lá. Plínio Ricardo, bom dia a todos. Salve, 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 Plínio. Tudo bem, meu querido? Sejam bem-vindos, galera. Estamos resenhando aqui de alguns jogos aqui. Estamos no mapa hoje, EAA. Estou na Argentina, hein? Saí lá de baixo, o Ushuaia. Lá embaixo, nas cidades novas. Estamos na região totalmente nova, que é adicionadas, tá bom? Sejam bem-vindos, tá bom? Não deixou seu like, deixa seu like, vem com o Bobzão aí. É muito complicado, né, cara, isso aí. Nossa, meu Deus do céu, cara. Já tá no enredo do jogo aquilo lá, gente. Nossa. Tem umas situações lá que é do enredo do jogo, da história mesmo. Não dá pra mexer. Não dá. Então é ruim, sabe? Agora pode falar. Eu falo, Red Dead aí pode pegar. Tá bem melhor. Aí o Red Dead, assim, galera, dá pra você jogar live, jogar gameplay, porque também é mundo aberto. Você não quer fazer as missões? Cara, você pode cortar o cabelo, você pode comprar cavalo, você pode arrumar sua cela, você pode comprar roupa, você pode comprar... Pode fazer tudo, você pode cortar a barba, meia barba, deixar barbudo, cortar cabelo, andar com um chapéu, um boina, sem boina, sabe? É mundo aberto, cara. Você tá resenhando a live, ó, galera, vamos na outra cidade lá, pega seu cavalão lá, entendeu? Se você quer ver vida louca, você pega uma carroça de alguém aí, o povo já te procura, tem que pagar recompensa por você. Se você quiser andar devagarinho também, você pode ir andando lá no tempo. Então, é um jogo aberto, né? Você tem opções, ah, galera, eu acho, vai, um exemplo, ah, eu acho a missão muito forte, né? Pronto, cara, você joga o mundo aberto. Tranquilo, você vai pros lugares aí, você vive vida louca, você sai da turma lá e vai andar um pouquinho, vai pescar, tem um monte de coisa pra você fazer lá, tem, você pega os animais, não é exóticos, os animais lendários. Você pode fazer uma gameplay aí, ó, só de animais lendários, entendeu? Top demais, então, cara, tá muito, muito, muito bom Red Dead. Ah, o tiozão falou assim, dá pra tirar, o meu filho está jogando e tirou. Tirou? Agora, é, lá. Ah, então beleza. Não sei como ele fez, né? Tem fala lá e algumas cenas lá que é da história do jogo mesmo, né? Eu acho que antes no menu, acho que você escolhe alguma coisa ali, né? Deve ser, né? Porque ele conseguiu tirar, né? Ah, então beleza, tiozão. Então, desculpa. Só os palavrões que não dá. Palavrões continua. O que estavam falando lá, né? Mas esse jogo, o áudio é em português? Sim, ele é totalmente português também. Tanto o áudio como o menu. Os jogos novos 2020 pra cá estão vindo quase todos já com português, tá? Ele é 100% mundo aberto também. Ah, ele também é. Sim. É igual vocês falaram, é tipo o GTA também, né? Mundo aberto, tudo ali, né? Mas tem que ter máquina se você quiser. Se você não gosta de jogar abaixo de 60 FPS, gente, sinto muito, você vai ter que ter um PC da NASA pra rodar ele, viu? É, a gente que tem a comunidade aqui do ETS, tudo que sempre, né, reclama aí com um gráfico, alguma coisa, igual que vai vir na versão 0.40 que eles falaram, né? Vai vir um pouco mais pesado, né? Vai ter os gráficos, não tem opção de você tirar, né? Não é igual SSAO, você tira, vai vir um gráfico melhor no jogo inteiro. Com certeza já vai dar uma mexida aqui no FPS, a gente já fica meio assim, imagina uns jogos desse que usa muito, né? Usa muito mesmo, né? A máquina, tudo, né? Eu acho que é jogo para tipo o PC do Reinaldo, né, cara? Então, ele tem um sistema interno dele lá, não sei o que, Fidelity, entendeu? Você acionando ele, meu, ele vai deixar o jogo muito borrado, entendeu? Eita. Mas é para você conseguir ter um pouquinho mais de fluidez. Ele vai diminuir tudo, resolução, tudo. Só para você manter os 30 FPS, 40 FPS lá, dependendo da sua máquina aceita, entendeu? Nossa. Só que a graça do jogo é o quê? O gráfico, né? É. Ele mexe totalmente no gráfico, ele deixa horrível. Mas ele fica jogável, né? O tiozão fala assim, fala não dá pra tirar. Só as cenas no Daisy, a outra também dá pra tirar. Ah, se dá pra tirar, beleza. Dá. Lima Lima é um jogo tipo Mike, né? Mundo aberto, é o Mike, meu filhão. Bom dia, Bob, galera. Tô na área, viu? Lima Lima, valeu, Lima Lima. Tamo junto, meu querido, seja bem-vindo. Ailton, RDS, bom dia a todos da live, tudo de bom? Meu Ailton. Bom dia. Tiago Torres falou assim, no Xbox tava dando bug na tradução, não tava rodando, fica mudo quando coloca o idioma português aí. É, igual eu tava falando, tem que ter paciência, né, agora, né, comprar mesmo, porque... Bug. Deixa aparecer algumas correções aí depois vocês compram. Mas em jogo em pré-estreia, cara, pré-venda, eu quebrei a cara com o The Division 2, olha que eu adorava o The Division, cara. Eu jogava muito The Division 1 com uma galerinha, gente boa também aí, que eu tive o prazer de conhecer. Mas a hora que saiu The Division 2, todo mundo ficou, sabe, estarrecido. Não, vamos comprar na pré-venda aqui, não sei o quê. Gastamos 200 conto cada um. Nossa! Colocamos o jogo pra rodar. Eles continuaram, eu desisti, cara. Eu parei no meio do caminho lá, não deu mais não. A Rai, minha amiga Rai, mandando aí, bom dia, ótimo dia a todos, bom sábado, obrigado Rai, um beijo, minha querida. Tiozão falou, meu filho está jogando com gráfico no Ultra com a 1060 dele de 6 GB e 12 de RAM. Então aí, ó, 6 GB, né? O PC do tiozão. É qual processador? É. Mas isso também eu percebi e eu lembrei uma coisa que o Lauro falou. Isso foi na última live minha ou antepenúltima. Ele falou, galera, se possível, compra a placa de vídeo já para 6 GB. Lembra? É. 6 GB já compra, galera. Bom, isso aí tá uma prova aí, ó. Mas eu vi o rapaz ontem jogando lá, eu vi o Peperaio, cara, jogando com 3600, uma 1660 Super. Cara, ele não aguentou não, cara. No médio ele tava dando 45, 60 FPS, cara, no máximo. E depende também de quanto que ele tá jogando, né? Se ele tá jogando em Full HD, tem o 4K... Tem a diferença também, isso aí. Se ele tá usando o OBS ou não, né? É, se ele estiver jogando no HD, beleza, você vai conseguir mais de FPS. Seu Cid! Ô, Cid! O senhor tá com problema BO aí, velho. Ué? Já fez um barulho de... parece que tá conectando, é? Dá uns curtos aí de conexão. O tiozão falou que é o i5, mas qual geração, tiozão? O i5 dele é... Mas ele deve estar jogando no HD, né? Porque no Full HD ele não consegue jogar no Ultra, não, cara. Hi, bom dia a todos do Discord. Bom dia, minha querida. Bom dia, Hi. Bom dia. Bom dia. Jackson fala, Thiago. Quer dizer, Bob. Um abraço pra você, príncipe das estradas. Valeu, Jackson Furlim. Obrigado, meu querido. Deixa o like, aciona o sininho. Tamo junto, hein? Paulão falou assim, amigo, Cyberpunk 2077 é demais, dá pra jogar tranquilo e não trava. Hã? Essa parada PC top. Não, mas tava... os meninos tá comentando, tava dando pau aí. Depende da máquina, gente. Depende da máquina. A máquina, é. Depende da resolução que você tá jogando. Tem que ver o mínimo, né? Tem que ver o que ele fala com o mínimo, quando você vai comprar ali... Não, depende... o mínimo ele recomenda você colocar um Ryzen 5 3200G. Quantos de memória, assim, alguma coisa? Ah, mas aí memória... Deve ser 12, melhor, né? É. Deve ser o mínimo 12, porque o F1 2020 tava pedindo 12 no mínimo. Né? Ele é um jogo que puxa muito também, né? É, Roberto, a maioria dos jogos agora tá forçando. Tá forçando, cara. Por isso que nós falamos, galera, se você tem 8 hoje pra jogar no Eurotruck de memória, a gente já não aconselha. Para virar à direita. É, a gente fala agora com um bom pra você jogar com 12 de memória. Ah, Bob, mas com 8 eu jogo. Claro, ninguém tá falando isso. A gente só recomenda, assim, pro futuro de vocês, né? Às vezes você vai atualizar, né? Às vezes você vai chegar a 1.40 aí, você vai jogar, você quer jogar com ele no Ultra, né? Então, recomenda, assim, um 12, né? Memória aí, pra você pelo menos ficar tranquilo, né? Roberto Chaves, esse mapa pega na versão 38? Não. Não pega, Robertão. Pega na versão 38, é só o 5.4, eu acho. 5 ainda pega? É, o 5.5 tem as duas versões, né? Ah, tá. Então 5.5, a primeira versão ainda roda na 1.38, tá bom? Então, isso também eu falo lá no último vídeo que o Bobzão fez. Se vocês não viram, galera, vai lá. Acho que foi ontem que eu lancei ele lá. É o último vídeo. Dá uma olhada, vai na playlist chamado Mapa EAA. Vai estar na versão 6.0 ali, eu converso com vocês. É 43 minutos. Mas é uma trocação de ideia, uma conversa, tá? É o que funciona, o que não funciona, tá bom? E a gente conversa muito mais também, tá? Paulo falou, Príncipe das Estradas, como você está? Tô bem, Paulão? Palavras aí, obrigado, Palavras. Vem chegando, curtindo e compartilhando, galera. Se não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder nenhuma live. Obrigado, Palavras. Deus abençoe. É, então, mas... Roberto, se você não tem o jogo original aí do ETS, você tá na 1.38, se for um paralelo aí, cara, a gente recomenda muito você investir aí e pegar o original, né? É. Pela Steam. É 9,90 tá saindo agora, né? Não, é igual, uma coisa também, o Bruto me lembrou, uma coisa eu tava vendo lá no Mercado Livre. Aí, por exemplo, você vê o não é o Cyberpunk, desculpa, você vê o Red Dead 2 aqui. Na Steam, vai. Quando você pega a promoção na Steam, fica 160, né? Aí você vê no Mercado Livre, 30 reais. Aí o cara vê, 30 reais, na Steam 160. No Mercado Livre, 30, na Steam 160. Ah, não, eu vou pegar esse de 30. Mais o de 30, você vai ter muita dor de cabeça. Entendeu? Você vai baixar, você pode pegar vírus. Com certeza deve ter algum cavalo de Troia, alguma coisa que eles vão inserir. Entendeu? Você vai prejudicar o PC. Entendeu? Não tem atualização. Não tem como você colocar a DLC. Não tem como você jogar online. Então, galera, o muito barato sai muito mais caro para vocês. Então, compensa, galera. Se não tem o dinheiro agora, né? Por exemplo, a diferença, né? Às vezes, na promoção aqui, o jogo Euro Truck sai mais barato do que o pirata no Mercado Livre. Entendeu? Vai procurar o pirata lá, não sai a menos de 20, 30 reais. O original na promoção na Steam sai por 9,90, galera. Não, compensa, espera um pouquinho o mapa EAA, o ETS, Euro Truck Simulator 2. Você vai ter esse mapa de graça EAA, você vai ter o mapa Norte Brasil de graça, você vai ter mapa Estradas do Brasil de graça, você vai ter um monte de mapa gringo aí de graça. Dá uma olhada aí no site do Lauro, www.laurovagner.com, você vai ver o que tem coisa de graça DLC. Tem mod de caminhão de graça, tem pack de roda, pneu, então compensa. Agora, esses outros jogos que é muito caro e você quer comprar, cuidado, galera. Cuidado mesmo, vão detonar o teu PC. Ah, não tem problema. Agora não tem problema, sabe? Tome muito cuidado, galera, muito cuidado. Porque pode atiçar mesmo, né? Às vezes você não tem dinheiro, fala, deixa eu ver o piratão lá. Daí o piratão pode sair muito caro pra você, galera. Pode sair mesmo. Eu não aconselho. Eu quero o Red Dead 2, quero. Eu vou ter... Mas não é agora e nem é pirata. Quando eu tiver, vai ser na minha Steam. Vai ficar legalzinho, eu vou jogar, eu vou fazer... Não sei se vou fazer live, mas eu vou fazer conteúdo, sabe? Mas vai estar aqui na minha Steam, galera. Então, só uma dica pra vocês aí, tá bom? Tiago Torres. É um jogo do futuro com erros do passado. O Cyber, né? 2077. Ele deve estar com bastante problema, né? Porque se é um jogo que é mais de... 7 anos já tá esperando, né, cara? O que em 7 anos mudou? Mudou muita coisa, né? Ao longo do tempo, eles tiveram que mexer bastante, né? Então, a gente não sabe ainda o que aconteceu, né? O que vai acontecer, né? O Paulo falou assim, ó... Príncipe, rodou de boa no alto até no ultra. Roda mais... Eu não utilizo o ultra para preservar a placa de vídeo, mas tentar fazer o upgrade quando eu puder. Ah, o Paulo falou que tem o jogo e jogou no alto e rodou no ultra, né? Mas qual que é a configuração dele, né? Depois você fala aí a sua configuração, Paulão, pra gente ter uma noção aqui, até a galera também que tem vontade, né? Pra ter o jogo, né? Esperei 5 anos para ter o PC Game para jogar Euro Truck. Eu faço assim, coloco na lista, desejo quando der ou tiver condições, eu compro, tá certo? Bom dia, Paulo Henrique. É igual o nosso amigo, né? Nosso amigo Tiago Torres, né? Eu falei pra vocês que ele mora em Lisboa. Ele me mostrou, né? Depois que a gente acabou a resenha da última live, ele me mostrou a foto. Sabe quanto que tá o FIFA ou PS em Lisboa pra você comprar? 100 euros. 100 euros, galera. Aí você fala, ah, no jogo na Europa os jogos são mais baratos. Se você converter no Brasil, dá mais de 600 reais. O FIFA e o PS. Não. Mas eles recomendam não fazer conversão de moeda porque é errado, né? Não, eu digo assim, ele compra lá, né? Sai por 100 euros, né? Por exemplo, convertendo a moeda pra gente, sairia, né? Pra 600. O que ele faz? Ele tem uma conta do Brasil. Então ele compra como se fosse brasileiro. Então ele paga lá seus 200 e pouco reais, mas é 50 euros, né? 40, 50 euros. Mas também tá... É tudo muito caro, galera. A gente... Você pensa que é só no Brasil, aqui em outros lugares também tá um absurdo de preço. Entendeu? Quer dizer, eles fazem o que eles querem, os donos dos jogos. Vira. Entendeu? E se você não quer comprar, cara, parabéns, outro compra. Entendeu? E olha quantos youtubers ganham jogos, hein? Estamos falando de pessoas que ganham jogos. Você fala, ah, não, mas o cara ganha. É porque os caras é simplanta. Não, os caras já é multimilionário, cara. Ganha porque... Né, compensa para as empresas, né? Para a empresa mostrar o conteúdo para vocês, né? E eles ganham, né, na gente, no povão mesmo, entendeu? O povão ali que parcela em 10 vezes o jogo, e aí aqui daqui a pouco 6 meses já está desatualizado, igual os jogos de futebol, né, de Fórmula 1, e daqui a pouco você tem que comprar de novo, né? Aí quando acaba o campeonato, aí fica baratinho, fica 30, 40 reais. Estranho, né? Um jogo de 300 abaixo para 40. Né? Será, né? Então fica essa esse ponto, né, de interrogação aí, né? Até quando, né? Vai ser isso, né, cara? Aí eu falo assim, gente, vocês podem me ajudar? Meu PC está com cheiro de queimado. Parece que vem da fonte. Ela é 600 watts, fonte real. E ali, quando fica assim, a ventoinha dispara. E eu já troquei a pasta térmica. Nossa, o cheiro veio da fonte. A fonte tá na garantia? Dá uma olhada se o cooler tá girando direitinho. Normalmente é o cooler que começa a travar e dá cheiro de queimado, tá? É que marca que é a tua fonte também, viu? É, pega um limpa contato, joga no cooler pra ver se ele tira o cheiro. Ó, o menino falou que ele não tem o jogo, ó. Foi um amigo dele que emprestou pra ele. Estou pretendendo comprar quando a TLS Games joga na de live e tá fazendo série no YouTube. Quando a TLS Games, né? Ah, o seu amigo emprestou a conta dele pra você testar. Não, tudo bem, mas qual é a sua configuração? Né? Se o seu amigo te emprestou a conta, tudo bem, sem problema. Mas qual é a sua configuração que você conseguiu deixar no alto? Só pra gente entender, né? E a gente mas não... deixar no alto rodando a quantos FPS? É, então. Não, ele falou que também rodou no Ultra, mas ele não colocou no Ultra pra não dar algum problema, mas ele deixou no alto, né? Mas é bom a gente saber. Ele põe no Ultra e fica rodando a 30 FPS. É. 17. Né? É, aí o Tom, então, gente, será que o ETS2 não 39 tá mais pesado? Hã? Eu não percebi o Euro Truck 2, um 39 tá mais pesado a versão, né? Não, não tá não. Eu não percebi não, cara. Pra mim, ó, pra mim o mapa RBR rodou normal, RC rodou normal. Deu? É, o Norte, né? Claro, o Norte jogou, mas assim, ó, o mapa EAA, ele é um mapa extremamente grande, né? Extremamente difícil para carregar, demora para carregar, né? Principalmente para a primeira vez, né? Mas olha, eu tô rodando aqui, tô rodando nas cidades novas, tô rodando a 60, cara. Dentro da cabine, fora da cabine, claro, a minha sincronização tá vertical, mas não tá abaixando, tá em 60. Cara. Eu acho que vai vir mais pesada quando, também eu acho, né? Quando tiver 1.40, né? Eles mostraram, né, a iluminação, tudo ali, deve pesar um pouco. Não vai pesar tanto não, não, também não. Ah, porque eles falaram tanto desse SSAO na época que ia sair, né? E, claro, reduz um pouco de FPS. Não tem jeito, você mexe com iluminação, filtro, né? Mas eu acho que não vai influenciar tanto ainda não. Porque ele é 32-bit, né? Emulado a 64, então eles não podem forçar tanto. É. Mas eu acho que a 1.39 corrigiu alguns errinhos aí. Acho que quem pode falar mais aí é o Laurão, aí você, né? Mas eu acho. Fizeram algumas correções aí, parece que ele tá fluindo bem, viu? Ele tá fluindo um pouco melhor. A questão aí do pesar. A 1.39 não, mas só corrigiram os bugs da 1.38. Então não teve peso, não teve. Tá otimizado melhor do que a 1.38. Então é o seguinte, a questão da 40, gente, não é que vai ficar super e pega mais pesado, vai exigir um pouco mais de placa de vídeo. Pra quem joga The Hunter, vamos pegar um jogo mais pesado aí, The Hunter, tem uns mais pesados aí, vai entender o que eu tô querendo dizer. Tá? The Hunter não precisa de uma placa bacana, tem hora que cai a 30 FPS, já viu como é que cai o The Hunter? Já. Nada. É. Aí acontece a mesma coisa que o Euro Truck. Vai acontecer a mesma coisa. Mas, por exemplo, meu computador ainda vai rodar Euro Truck, normal. Meu roda The Hunter no alto, no gráfico no alto, é. No Ultra, né? O meu roda é tranquilo. Só que é o seguinte, quem tem placas de vídeo mais antigas, 2 GB para baixo, vai passar aperto. É isso que a gente tem falado aqui, né? E o processador Core i3, segunda geração para baixo, vai sofrer. É. Na verdade o Core i3, terceira geração para baixo, né? Então, aí deixa um pouco mais disso aí. Felipe Vidal falou assim: se eu sentir cheiro de queimado no meu PC, até infarto. Ah, todos nós, né, cara? Deus me livre, né? O Tiago Torres falou assim: pior que o Cyberpunk pro PS4 tá 60 euros só. Ainda tá mais barato que o FIFA. Aí, ó. Quem tá falando é o Tiago Torres, né? Nosso amigo lá. E o Paulo falou assim, o Tian do canal do Teres Game para jogar, faz live YouTube, eu entendi. Ele falou que ele não sabe a configuração, depois se o amigo dele me emprestar de novo, ele fala a configuração. Beleza? Mas você rodou a quantos FPS no alto? Não, rodar no alto é uma coisa, ter a quantidade de FPS necessária é outra. Então. Aí nós temos que ter essa atenção. É, mas mesmo assim é difícil, né? Esperar, né? Vamos ver, né? Eu acho que teve muita pressa pra lançar, mas no final do ano agora, né? Ah, vamos lançar aí, pronto. Né? E o povo aí que espere, né, cara? Infelizmente, né? É assim. Cara, pra você ter uma ideia, eu tô jogando aqui no American Truck aqui. Eu tenho uma GTX 960 4GB. É. Na minha placa de vídeo, ele tá consumindo 3.5 GB de memória. Das minhas memórias aqui, do computador, ele tá consumindo 8,5 GB. Nossa. Entendeu? Por isso que é bom então, ter pelo menos um mínimo 12, né, cara? Pra você ficar tranquilo, né? E que nem o Lauro falou, quem tem, infelizmente, quem tiver aí uma placa de vídeo de 2 GB aí, vai passar muito aperto. Ah, passa. Eu tinha uma, eu lembro. Porque eles não estão pensando nisso aí, eles estão pensando em vender, entendeu, gente? Hoje uma 6 aí é uma ideal, né, cara? O mínimo hoje aí é. Eu tenho uma de 4, pagando ainda, cara. Tô na terceira, na quarta prestação dela. Pra você ver, a minha é de 4 GB, velho. 1050 Ti. Daqui a pouco eu vou ter que dar um jeito de vender e comprar outro, velho. Mínimo já tá. 6 GB, no mínimo. Mínimo. Só que o preço que tá, meu Deus do céu, dá até medo. É um absurdo ainda, cara, é um absurdo mesmo. Os games hipervalorizou, né, velho? Ainda mais nessa pandemia. Todo mundo tá fazendo live de alguma coisa, seja ela de jogo ou seja ela de outra coisa. É. Todo mundo fazendo live. Mas sabe o que é engraçado? O preço do dólar tá caindo e o preço do equipamento tá subindo. É. E não era pra subir, era pra cair. Então, é isso que eu não tô entendendo, cara. O preço do dólar tá caindo, mas o Brasil tudo é motivo para aumentar. Black Friday vem para triplicar o preço, para cair pela metade, sendo que a metade tá mais cara que o preço original. É. Eu vi as placas de vídeo, não abaixou nem 10 reais. Não, pelo contrário. Aumentou, ao contrário, né? Não, com o Black Friday, porque eu vi, né, um mês antes, eu vi no dia, né? Não abaixou 10 centavos, cara. Entendeu? Que Black Friday é esse? Que é só para quando algumas coisas que eles querem. Sem vergonha, cara, esse povo aí. Tá difícil, viu? Eu acho que o brasileiro começar, por exemplo, porque eu sei que tá caro. Mas não compra, gente. Fica uns 4 meses sem meses. Ó, segura, gente, a tentação. É. Segura, mas não compra. É igual arroz. Você viu como o arroz começou a cair de preço? Só parou de comprar arroz, né? É. O problema é o óleo agora também, né? O óleo, absurdo com o óleo. O óleo tá caríssimo. O óleo exageraram, né, velho? Exageraram aí, ó. Deus do céu. A óleo é fácil, gente. Substitui pela banha de porco. A banha é muito mais gostosa. É lógico. Mas igual eu compro 2 kg de toicinho aí, cara. Você frita aí, pega aquele óleo ali, põe na geladeira, cara. Você usa mais de um mês. E ainda se tá saudável, tá? Se tá comendo coisa saudável. Né? E o óleo tá absurdo. Deus me livre, cara. E o óleo assim, não é óleo top não, tá? Não é aquele óleo de milho, óleo de girassol, não. É óleo. O nome é óleo mesmo, né? É. Aquele que fede a sua casa inteira. Entendeu? Que você usa lá, que você passa até mal. Entendeu? Não é o bonzão, não. O bonzão tá mais de 12, 13 real. Ah, então, cuidado, cara. Cuidado mesmo aí. Muito cuidado. Que agora tá perigoso aí, viu? Pra você até se alimentar, cara. Então, eu vou tomar uma água ali, já vou rapidinho, tá? Um minutinho só, peraí. Vai na casinha, viu, gente? Só pra ele falar, não, vai na casa. Ele vai lá no trono do rei lá. E príncipe vira rei agora. Ai, ai. Ô, galerinha, daqui a pouquinho, meio-dia, vai estar saindo uma estreia no meu canal também, gente. Atualização do G6 1800DD, aquele 2 andares gratuito aí, o mais antigo, eu fiz lá um 38. E eu, além de sair a atualização do ônibus, tá saindo a atualização do pack de skins que eu criei pra ele. Então vocês não percam não a gameplay daqui a pouquinho, meio-dia no canal. E lembrando que amanhã não tem gameplay, vai ter, aí não tem nada no canal amanhã, no LW Games, que eu estarei de viagem. E tentarei acompanhar o Bob à distância, né, porque vai dar pra passar do chat, né, que eu vou estar meio distante. mas estaremos lá com o aniversário do Bobizão. Na segunda-feira, dia do aniversário do Bobizão, estarei aqui, né? Estaremos cumprindo a semana aí, segunda, quarta. Gente, inclusive sexta-feira eu não tive live, galerinha, porque eu tive um compromisso. Na verdade, recebi um compromisso de última hora e o pessoal saiu de casa que já era tarde. Não deu nem tempo de eu fazer a live. Então, eu consegui editar pelo menos as skins aí pra deixar pra hoje, né, galera? Então, tá pra confirmar. Porque ontem não teve live, né? Mas vocês já viram, tá? Mas nossas lives é segunda, quarta e sexta, tá? Mas eu acho que esta semana vai ser de segunda a sexta as lives, tá, galera? E à noite, às 20 horas aí, tá bom? Beleza? Vocês estão quietinhos aí? Tá todo mundo quieto aí, olha lá. Passa, tô concentrado aqui, tô jogando, né? É, eu tô aqui, ó, tentando, tô atualizando meu Rotas aqui, que você já viu, né? É. Esse mapa é o mapa. É o mapa. É o... Passou por lá, obrigado, Palavras. Então daqui a pouquinho eu vou estar colocando vídeo pra vocês aí, que puder dar aquela passada, deixar aquele like lá pra dar aquela força, gente. Gente, quem gosta de ônibus, mais um ônibus gratuito, gente. É a única coisa que eu fico triste, que ele não abre as portas. Mas eu vou ser sério, eu nem uso esse negócio do jogo. Não uso. Abre vidro, abre porta, não uso, galera. Agora, até funcionando buzina, tem som de motor, tá funcionando para-brisa, tá funcionando a parte elétrica, tem a iluminação interna, tá tudo funcionando, galera. O ônibus, que puder passar lá no canal, dá aquela força lá, eu agradeço muito. Tá? Então deixa o link pra vocês, eu vou pegar o link aqui, já copiar aí de uma vez. Oi. Isso mesmo. Arô? Oi? Que? Oi, Arô? Tá ouvindo? Arô? Arô? Acho que eu tô ouvindo o Bob, velho. Será que o Bob já voltou? Arô. Você tá ouvindo o Bob? Eu tô ouvindo ele no fundo aí, velho. Será que é ele? Aqui, tô rodando aqui. Eu acho que é ele, hein? Tô na estrada aqui, na Argentina. Tá onde? Argentina. Falar em Argentina, você viu que o Seiba atualizou de novo, né? Quem tava fazendo ontem era o Milan, você viu? Não vi não, ele fez mesmo? Ele tava fazendo de madrugada ontem. É, eu não assisti, mas eu recebo a notificação, daí eu vi lá, mapa Ciebo, o Milan tava rodando lá. É, tá atualizado, acho que o moleiro até deixou o link aí. Fala, foi verdade, Bob, eu uso aqui, é bom demais, tô sim fresco, é. Cara, pra você ver, até as carnes salgadas ainda tá um preço bom quando você compra na Casa do Norte. Eu comprei uns pedaços de carne ali, toicinho, essas coisas assim, mas mais pra pôr no... Não é feijoada, entendeu? Eu gosto de pôr no feijão. Por exemplo, carne às vezes seca, né? Uma costelinha, eu gosto de cozinhar no feijão, com feijão. Né? Porque daí você... é mais gostoso, né, cara? Até pra você comer aí no... fresquinho no outro dia, assim, fica um sabor muito bom. Ainda tá um preço ainda razoável, né? Tá um preço justo que tava, né? Um quilo, meu pai comprou uns poucos na roça lá, fica. Tô fazendo assim agora. É, então. Não dá não, tá muito difícil, gente. Eu falei que eu vou criar frango de novo, que cada tinha eu criava antigamente, né? É. Vou criar frango de novo, velho. Aí. Não, tá certo, cara. A situação que a gente tá passando. Cara, se eu falar pra você que esse mês de dezembro, eu não comprei carne vermelha, cara. Carne assim. Também de boi, não, eu tenho 2, 3 meses que eu não sei comprar carne de gado vermelha. É só peixe, frango. É, carne de boi, né? E pouco, porque eu falei, meu pai comprou os poucos na roça e mandou, né? Cara, comprei uma linguiça que perto de casa, que ela é com rúcula e com queijo. Aquelas caseiras, né? Comprou no açougue aqui perto de casa. Cara, é isso aí. Comprei filé também, sabe? Compramos essas outras coisas, porque não dá não, cara. Carne vermelha, igual o Lauro falou, se você para de comprar, cara, ou eles vão jogar fora ou eles vão abaixar. Entendeu? Alguma coisa vai ser feita, porque vai saber que a gente não tá consumindo, né? Como que pode? Um quilo de bife aí, coxa mole, tá quase R$40, cara. Entendeu? Um quilo de bife, galera, pra uma família de 4 pessoas, é um almoço, cara. É um almoço aí, 4 adultos comendo. E aí, como você faz depois? Então é uma coisa aí fora do normal, cara. O Lauro colocou aí a gameplay dele, atualização. Que hora que vai ser, Laurão? Vira meio-dia, depois da sua live. Ah, minha live não acaba meio-dia não, minha live vai acabar, acho que, pelo meu cálculo aqui, umas 11h30 já vai acabar já. Então vou fazer o seguinte, eu vou reprogramar pra 11h30, já que você vai acabar. Isso. Cair menos uma coisa na outra. São 5 pras 11, né? É, 10h30 mesmo. Reprogramar lá então pra 11. Pelo menos não te atrapalha também, que você vai fazer, né? Você vai sair, daí dá tempo de... Ficou linda, a skin do Bob nele, então ficou show de bola, viu? Eita, hein? Lindão, hein? Aí eu fiz um. Na verdade, eu fiz uma viagem já em comemoração ao EA 6.0, né? E já fiz até com a skin do EA, também que ficou muito bonita, viu, galera? Ficou linda também, eu vi do EA. Vamos lá, galerinha. Vamos lá. Estamos aqui em Rio Galegos. Galera, não sei se vocês perceberam, nessa viagem aqui, onde eu tô no Ushuaia, né? Você passa numa região do Chile também. Aí depois você volta pra Argentina. Então esse é um mapa aqui que você lá no Ushuaia, Argentina, você, aquela parte ali de baixo, esqueci o nome, tem um lugar que você passa que aí é um pedacinho do Chile e depois você volta de novo pra Argentina. Então estamos na Argentina de novo, tá bom? Só pra vocês não se perderem aí, galera. Parte nova. EAA foi lançado 6.0, 51 cidades, mais de 8 mil quilômetros foram adicionados somente nessa atualização. Tá bom, galera? Muita coisa boa. 9 vistas panorâmicas, né? Já passamos por uma ali. Tá? Tem melhorias feitas pelos fãs, né? Que foram gentilmente doadas aí. É, tem melhorias feitas pelo grupo, né, do EAA. É, então tá muito bom, galera. Muito bom mesmo. É, o Paulo falou assim, percebi que o Xbox tava 5.000, agora tá 7. E o Play, que era 4, agora tá 9. É verdade, tá 9.000. Coisa boa, né, cara? Eu não compro. Mas é aquilo que eu falei, sabe o que acontece? O povo vai lá e compra. É. Porque eu não compro, cara. Eu não tenho dinheiro, nem se eu tiver 9.000. Se eu tivesse 9.000 agora na minha mão, eu falo, Bob, o que você quer? Você quer arrumar o teu PC, dar um upgrade, comprar uns jogos top na Steam ou na Epic aí? Ou você quer comprar um Play? E você tem que comprar depois, se você quiser mais um controle, você tem que comprar. Se você quiser os jogos, você tem que comprar um absurdo. Eu preferia hoje arrumar meu PC e comprar uns jogos top aí pra eu fazer conteúdo, dar um upgrade, comprar um volante novo. É, mas não entendo como a galera paga tudo isso e ainda compra jogos, tudo, né? Mas... Bom, senhores, eu vou lá merendar, depois eu volto aí, tá? Tá bom, seu Bruto. Bom almoço pro senhor aí, viu? Deixa eu pedir um almoço também, que eu esqueci. É, 11 horas. Eu também, galera, já chamei a patroa ali e falei, eu preciso merendar. A gente não tem só isso com programação, né, galera? Igual o Lauro também. Hoje é corrida, daqui a pouco ele vai viajar, né? Eu também daqui a pouco vou trabalhar. Então, assim, galera, tudo tem que ser feito no horário certo, sabe? Você tem horário pra fazer, começar e horário pra terminar, porque tem outras coisas. Você vê, amanhã tem live de novo, amanhã cedo, né? Aniversário do Bobzão, mais sorteio dos membros. Então, assim, muita coisa. E amanhã eu trabalho de novo à noite. Então, também é uma live... É, com horário ali, um horário pra acabar, porque à noite tem que trabalhar de novo, graças a Deus, né? Mas assim, no YouTube tem que ser tudo cronometrado, senão não dá certo, não. Mas eu acho que dia 17 vai ser o último dia que eu vou trabalhar pro rapaz lá. Aí o Bobzão vai estar voltando, vai estar voltando ao normal, né? De trabalhar um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não. Daí começa de novo, né? Claro, daí é a semana de festa, né? Que daí já é a semana do dia 20, né? A semana do... Não sei o que eu vou fazer, galera, não sei mesmo, tá? Não tô mentindo pra vocês, não. Não sei se eu vou fazer algum conteúdo. Dia 25, dia 24 eu trabalho, é o meu dia, então na virada do Natal eu tô trabalhando. Mas dia 25 não sei se eu vou fazer algo, tá? Conteúdo, não vou deixar nada. Eu tô na pendência se eu vou viajar ou não também. Não, se eu estiver em casa... Normalmente eu fico em casa no Natal, eu não saio. Se eu estiver em casa... Eu tô ficando em casa, né? E se eu não fizer... eu vou estar em casa, não vou fazer nada de festa, né? Mas assim, tem que ver como que vai estar, né? O ritmo, tudo, a bagunça, né? Galera, internet, né? Tem que ver tudo isso, entendeu? E eu vou estar no dia 31. Dia 31 eu vou estar, entendeu? 31 pro dia 1º. Eu trabalho só dia 1º à noite, né? Dia 31 eu tô em casa. Aí pode ser que faça alguma coisa à noite, né? Às vezes tá sem fazer nada mesmo aí, vai. Umas 8, 9 horas, ou mais cedo aí, mais pra tá resenhando com os amigos aí, mandando um feliz ano novo, né? Dando os abraços aí na galera, tá? Aí nós vamos se falando aí. Paulo falou, sinceramente, eu não compro Xbox 2014. Ele estraga, não compro mesmo. É, tá certo, cara. Xbox ou PlayStation pela primeira vez vai ter que comprar TV 4K. E TV tá de R$2.600. E o console vai lá para 12 mil. É, também tem essa, né, Paulo? Opção também que você tem que comprar uma TV também, né? Tudo isso, por isso que eu falo, você tem que pôr tudo no papel. Tudo você tem que pôr no papel. Faça uma planilha. Ah, eu quero comprar um Xbox ou um Play, mas que eu preciso, o que eu tenho em casa que vai me ajudar? É, eu tenho uma TV no mínimo 4K? Não. Aí você vai ter que comprar uma TV, você põe na balança também. Quais tipos de jogos eu quero? Pesquisa os jogos que você quer, ver quanto que tá fora o teu console. Entendeu? Eu tenho mais um irmão, eu tenho um amigo que joga comigo, você tem que comprar um controle. Vem um, você tem que comprar mais um. Então põe tudo no papel, galera. Não faça dívida nesse momento sem você poder pagar, sabe? Não fique contando, porque isso, querendo ou não, galera, é uma coisa supérflua. Entendeu? O videogame é uma coisa supérflua. Então, nos momentos de crise, né, a gente sempre tem que olhar na frente. Lá na frente, se não dá algum problema, entendeu? Então, espera um pouquinho, né? Eu sei que a vontade é grande também. Eu também tenho um morro de vontade de jogar o Red Dead 2, entendeu? Mas eu não tenho dinheiro, então eu tenho que esperar, entendeu? Então, tudo, galera, tudo é esperar. Esperar. Vai dar tudo certo, viu? Vai dar tudo certo mesmo aí. Paulo continua aqui. Príncipe, muito alto valor. Não dá mesmo, porque 12 mil, mais de R$200 para poder jogar online. É. Então, é um valor aí que chega no limite do ridículo, né? Então... tanto limite, você tem uma família aí, como é que você mantém uma família e joga? Não tem jeito. Nem eu que moro sozinho, não tenho nenhum passarinho para dar água. É. Não tem nenhum passarinho para dar água. Para mim é complicado, imagina. Não, imagina, por exemplo, a situação de um brasileiro. Conta comigo, paga aluguel, né? Você põe comida em casa, né? Você trabalha, né? Você tem seus filhos, tem gasto, tem médico, né? Tem um monte de coisa. Fala, não, a partir de hoje eu vou parar de comprar minhas coisas aqui, eu vou comprar um PlayStation, né? Eu vou parcelar em 24 vezes, né? De R$200, R$300 aí, e vou jogando, tá? Aí você joga, acabou o jogo, você salvou, e aí? O que você faz com a mídia virtual que você tem? Você não faz nada, que você não pode nem vender. Não é igual o console que você tem. Então, assim, você só vai perdendo dinheiro, cara. Você só vai perdendo dinheiro. Então, pensa muito bem, pensa com carinho mesmo o que você vai fazer. Se você for solteiro, né, ou um pai de família, entendeu? E pensa muito bem, cara. O jogo deve ser maravilhoso jogando nesses consoles novos aí. Mas pensa muito bem. Se tiver condições, cara, compra à vista. Você é rico, você tá numa empresa boa, multinacional. Vai lá, compra lá os seus jogos à vista, se divirta, usufrua mesmo. É, mas se você não tem, dá uma segurada mesmo aí pra você não ter dor de cabeça no futuro, viu? É, Palavras chegando, curtindo, compartilhando, se inscrevendo no canal, acionando o sininho, hein? Tamo junto, Palavras, meu querido amigo aí. Galera, mais um membro aí, não sei se o membro atualizou, né? Eu acho que atualizou o negócio do membro aí, mas muito obrigado quem atualizou a versão sua de membro aí do canal. Lembrando que amanhã tem um sorteio, hein, galera? Amanhã às 9 e pouco, às 10 da manhã aí já tem um sorteio, tá? Os membros a partir do nível louco de pedra, tá bom? R$4,99, seja membro louco de pedra. Você vai participar desse sorteio de Natal. 2 sorteios valendo R$50 cada sorteio, tá bom? Então, eu só peço para vocês, se vocês tiverem algum número do Pix de vocês. Pode ser no Bradesco, Santander, Mercado Pago, onde você tiver o seu Pix, você tem que passar para mim. Bom, para eu efetuar o pagamento, se você for sorteado, tá bom? Cai na hora, 10 segundos e dá na sua conta. Bom, 2 sorteios no valor de R$50 cada. Bom, tá valendo ainda até amanhã de manhã, tá valendo se você vai se inscrever, tá? Porque daí eu te dou um número à parte aí, na hora que eu começar a live não adianta. Na hora de começar a live, eu não tenho como eu alterar mais, tá bom, meus queridos? Então tá lá na aba comunidade, lá pra quem é membro, já tem os números certinho. E se for adicionando alguém, automaticamente também eu já vou adicionando vocês lá. Bom, então prestem muita atenção. Bom, pra não chegar amanhã, vá, mas não sabia, Bobzão, não sei o que. É um valor assim de 4, imagina, R$4,99, você vai falar de 2 sorteios de R$50. Entendeu? Então você tem 2 chances de ganhar. Se o mês de janeiro você não quiser renovar sua assinatura, não, obrigado, você assinou como se fosse um mês, né? Ser membro, todo mês ele tem uma renovação, então você não é obrigado, né, a fazer a renovação. Você faz se você quer ajudar, se quiser continuando ajudando, se você não quiser, você não é obrigado. Então, galera, vale muito a pena. Mês de dezembro aí, Bobzão Noel com vocês aí, tá bom, meus queridos? Então agradeço esse membro, que não sei se ele renovou ou se é um membro novo no canal, tá? Mas agradeço demais, que Deus abençoe mesmo. Vamos lá, galera, 11h30, vamos encerrar, hein, galera? Então vamos com nós aí, que o Laurão já vai por 11h30, a gameplay dele lá, a estreia dele lá, entendeu? Quando tiver acabando aqui, lá já vai estrear, mesmo que a gente termine uns 2 minutinhos antes, hein? Dá pra você entrar lá, já vai estar na estreia. O Laurão vai deixar o link antes de começar aí pra você já ficar atento, correr lá e assistir a gameplay maravilhosa também. Lembrando que quando é estreia, galera, o youtuber ele fica no chat ali, geralmente o chat é aberto, pra você resenhar a galera que tá ao vivo, assistindo também. Então é muito bacana mesmo, galera. Vamos lá! Rodando na Argentina, hein, galera? Muito bom aí esse mapa da Argentina. Essas 12 cidades que foram adicionadas na Argentina. A Argentina agora tá enorme, viu, galera? Enorme a Argentina aí, viu? Muito bom aí, ó. Vamos rodar. Vamos rodar nesse mapão que é bom. Mapa da Argentina aí, rasgando aí a viola, hein? Quem tem limite é município, né? Nós acelera mesmo, hein? O Paulo Henrique falou: Príncipe, o jogo mais barato é 170. Acho absurdo porque tudo caro demais, Temos gasto, tem que pagar live gold, tudo. É uma verdadeira bola de neve. Quem tem condições, cara, se divirta. Você tem condições aí, você trabalha bem, se você pega o seu dinheiro só pra você, tem aí um dinheiro que você possa investir nos jogos, compre mesmo, cara. Compra. Tá conversando aí das pessoas às vezes que não tem condições e mesmo assim querem, né, fazer esse parcelamento aí, entrar numa dívida alta, né? É isso que a gente fala. Mas fiquem à vontade, galera. É só a nossa opinião, tá? Igual eu também, eu tô com um PC aqui, eu tenho que comprar as peças ainda, tenho que fazer o upgrade, não fiz upgrade ainda, tenho que fazer, mas tô esperando. Tô esperando aí, quem sabe abençoar aí, né? Quem sabe o ano que vem melhora mais um pouquinho, né? Então é tudo com a paciência mesmo. Vamos lá, galerinha, vamos lá. Mais uma cidade aqui, hein? Ai, meu Deus, hein? SMT Luiz Piedra Buena. Oh, meu Deus, que bom. Lembrando, galera, estamos com um mapa, estamos com o mod empresa do nosso amigo Lauro aí, tá? Mod empresa do Laurão aí, show de bola, top demais. Então, galera, quer conhecer? O mod empresa funciona para todos os mapas. Deu até aqui na atualização do EAA. Já tem aí, apareceu a Lorena e Mirelle, né, nossa amiga aí, famosa, né, no Facebook, galera. Muito bom, Lorena Mirelle também, hein? Palavras falou assim: Deus transforma choro em sorriso, dor em força, fraqueza em fé, sonho em realidade. Amém, amém, meu querido Palavras. Obrigado, meus queridos. Obrigado, Palavras, meu amigo, irmão. Sensacional, galera. Querem tirar suas dúvidas também do EAA? Como que faz para baixar a versão sem erro? Aí, duas formas aí. Na última gameplay do Bobzão aí, do mapa EAA, dá uma olhadinha lá. Fiz ontem. Eu coloquei lá, tá bom demais. Tenho certeza que muito das suas dúvidas irão ser respondidas aí. Eu tô mostrando lá na íntegra como que eu fiz, né, para rodar o mapão aí, tá bom? Obrigado, galera, obrigado por mais de 50 likes aí, obrigado mesmo, hein? Estamos aceitando, hein? Like por dó, misericórdia, piedade, like porque é bom, porque é quase bom, porque tá melhorando, porque vai melhorar e um dia vai que vai. Todo tipo de like é bom pra nós, hein? Opa, meu Deus, quase que eu caio aqui com o Brutão, hein? Olha! Vamos lá. Desceu, solta a banguela, hein? Como diz o povo, né? Da descida todo santo ajuda, hein? Agora vai ajudar mesmo, hein? Porque agora precisa, hein? Olha! Meu Deus do céu, hein? 120 por hora aqui, ó. Nossa. Dá até um frio na barriga, né, galera? Olha. Como o mapa é espetacular, né, cara? Como o mapa EAA, né? Igual falando pra vocês, o mapa EAA tem mais de 800 cidades. Entendeu? Olha a região da Argentina, totalmente... totalmente feita... Se não tiver, cara, com 100% de realidade, entendeu? Deve fugir bem pouco da realidade, cara. Porque o mapa é excelente. Olha que lugar lindo nós estamos. É, não sei se vocês tiveram o prazer de ir no Chile, na Colômbia. Eu não tive o prazer ainda de ir na Venezuela. A Venezuela foi adicionada ali. Também aquela parte da Guiana Francesa, também não fui. Mas é um mapa espetacular. É um mapa aí. E a América do Sul é a parte que eu mais amo. Porque é uma coisa nova, né? Diferente. É, então, pra gente que... Por exemplo, eu que nunca fui na Argentina, tá rodando aqui. É uma coisa verdadeiramente sem palavras mesmo. Né? Sem palavras mesmo. Rodar, entendeu? Nesse mapa EAA, muito bom. Lembrando o EAA, né? Pelo nosso amigo Tio Restanho. Um beijo, Tio Restanho. O nosso amigo Fabiano, né? Fabiano também, né? Que tá lá com o nosso amigo Tio Restanho, né? Dona Vanessa, tem um filhão dele, Felipe. É, família maravilhosa aí, que Deus abençoe vocês muito, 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 muito mais. Tiozão aí, mapear, deu sensacional. O maior mapa do mundo, hein? O maior mapa do mundo. Dona Adriana Morim, bom dia, pessoal. Bom dia, Bob. Chegando atrasada, imagina. Mas já deixando meu joinha, hein? Vamos lá, rumo aos 100, hein? Ah, meu Deus, hein? Mas nós vamos acabar cedo, viu, Adriana? Hoje nós vamos acabar antes do meio-dia. O Bobzão vai ter que trabalhar de novo hoje, né? Então daqui a pouco tem a gameplay aí do Laurão também. Ele vai deixar um link aí antes de acabar aqui, entendeu? A galera já ir lá também, correndo, assistindo lá, entendeu? E o Bobzão vai ver se já come algum cadinho, né? Pra ir pro berço, hein? Pra ir pro berço, hein? Vamos ajudar nosso amigo Bob, por favor. Vamos deixar o joinha para o canal tenha mais alcance. Verdade, hein? Verdade, eu sempre agradeço, vocês estão me ajudando muito, principalmente em gameplay também, cara, vocês estão sensacionais aí, ajudando demais o Bobzão mesmo, entendeu? Muito, muito, muito obrigado, Deus abençoe vocês mais e mais e mais. Leandro Passos, bom dia, Bobzão, tinha me esquecido do like, oh, meu Deus, hein, Fininho, obrigado, meu querido, obrigado mesmo, isso que eu peço, galera, deixa o like aí. Ajuda no like, aí você entra direto. Às vezes a gente tem um costume também, eu entro direto aqui e já vou resenhando, já vou trocando ideia, né? Aí quando eu vejo, eu falo, caramba, e o like, hein? Aí eu já deixo o like também, ajudo. Muito obrigado grandiosamente a vocês. Obrigado, Leandro. Valeu, valeu, meus queridos. Olha o Fininho aí já usando, né, os emotions aí. Muito obrigado, Fininho. Vamos lá, galera. Aqui, deixa eu ver se tem alguma. Eu entro e ouço os dois. Eu também. Calcular. Mas eu deixo aqui, às vezes. Eu só não deixo quando é muito grandão. Tipo de mais de 3 minutos ali. Meu Deus, daí. Aí não dá, você perde muito a live, né? Ganhamos 4 mil só. Vamos ver se tem alguma coisa rapidinho aqui. Não é mesmo que a gente não termine, né? Pelo menos a gente tá andando aqui, né? Não, Rio Grande nós já estávamos. No Chile... vamos pra cá. Subir aqui, ó. Iremos para Comodoro Rivadavia. Vamos lá. É domingo, seu aniversário, meu amigo. Sim, domingão nós vamos comemorar o aniversário do Bobzão. Deu? Ô, Adriana, é segunda meu aniversário, tá? Dia 14. Mas dia 13 eu vou comemorar com os meus amigos no YouTube. Né? Já vamos dar os parabéns aí, porque dia 14 não vai ter conteúdo nada, né? E é muita correria na segunda, né? Então, domingão, amanhã já vamos comemorar, né? Cantar os parabéns aí, juntamente com o sorteio, né, dos membros aí, então vai ser muito legal, vai estar muito divertido mesmo, Adriana. 37 aninho, hein? 37 primaveras, né, já se passaram, né? E depois virar à direita. E direita, tá mandando em reto, tio. Oh, meu Deus. Vire agora, à direita. Sim, essa é a direita que a senhora tá falando. Vamos! Vira à esquerda e depois vira à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Pegar a carga rapidinho aqui, né? Pra gente já ir embora aqui e fazer um pouquinho do trabalho aí, né? Vamos a isso. Vire à esquerda. Laurão aí já deixou a gameplay, galerinha, 11h30 aí, 11h30. O Laurão já vai entrar aí ao vivo aí. Na gameplay, né, galera? Lembrando que a gameplay é uma resenha, tá bom? Ali que sempre o youtuber tá ali com a galerinha resenhando ali. Adriana Morim falou 37 primaveras, muito legal, legal mesmo, né? Deus abençoe aí. Para virar à esquerda. A Adriana falou assim: Bob, eu vou ficar agora só te ouvindo, a mamãe já está com fome. Eu também já vou merendar. À esquerda. Acabar aqui, eu já vou merendar. O Laurão já chegou aí. O Marcos Miranda falou: bom dia, galera, bom final de semana. Valeu, Marcão. Valeu, meu querido, Deus te abençoe. Tamo junto. Laurão, daqui um cadinho, hein? Um cadinho nós já... Eu marquei aqui isso meio-dia, que dá pra você ficar tranquilo, terminar tranquilo, sei lá, hein? É, 11h30 mesmo, falta uns 12 minutos aqui, eu já encerro. Porque eu também tenho que comer alguma coisa, não. Eu tô já... já com a barriga roncando, né? Senão depois de você comer e já dormir, depois dá problema também, né? Eu já almoço cedo também, nesse horário, né? Pra fazendo as coisas. Galera, hoje nós não vamos entregar essa aqui. Nós já entregamos a primeira entrega, essa viga de metal, né? Destino Rivadavia, ali em cima também, a outra parte da Argentina. Mas é bom pra mostrar pra vocês, galera, baixa esse mapa, é de graça. Não tem nenhum centavo, tem dúvida. Olha na minha gameplay que eu fiz, né? Ensinando você a baixar de duas formas diferentes aí, pra não ter erro o jogo. Sabe? É de graça, aproveitem, galera, aproveitem. Se esse mapa aqui custasse 30 reais, era de graça ainda, galera. Tem mapa aí custando 20, 25, 30, 30 e pouco aí. Entendeu? Olha esse mapa aqui, é o maior mapa do mundo. Se ele vendesse a 30 reais, acho que não teria ninguém reclamando. Entendeu? Porque ele é um mapa muito bom mesmo. Muito, muito, muito bom mesmo. Tá? Palavras assim, vem chegando, curtindo, compartilhando aí, galera. Não é inscrito? Se inscreva no canal, acione o sininho, hein? Pra não perder nenhuma live. Valeu, meu querido Palavras. Obrigado, meus queridos. Obrigado, galera. Lembrando aí, lá no canal já tem, né, o link. Né, o link aí da live de amanhã, viu? Deixa eu ver se eu... Depois eu vejo se eu consigo pegar aqui pra colocar aí o link da live de amanhã aí do aniversário do Bobzão, hein? Tá aberto aí, ó. Entendeu? Já vai lá, deixa seu like lá. Vamos lá, hein? Família Silva, bom dia, Prince. Como você está? Acordei agora. Valeu, obrigado, família Silva. Simpsons aí, Deus abençoe. Vamos lá, galera, vamos lá, solta a borracha. Rodando na Argentina aqui dos irmãos. Muito bom mesmo. Olha, que lindo, que lindo. Eu quero amanhã ver a Venezuela, como que tá lá, que eu nunca fui na Venezuela, nunca. Vamos lá ver como que é a Venezuela, como que é o lugar lá. Argentina eu já vi que é fantástico. Bem no comecinho, até aquela parte da neve. Muito bom, sensacional, viu? Vamos lá, vamos lá. Voltei. Ô, seu fino, tudo bom? Bom demais, rapaz, deu uma correria aqui, graças a Deus, cara. Tá bem, graças a Deus, que tem a correria bom até essa sair, velho. Bob, você já achou aquela estrada do tio? Não, eu nem procurei, ô, família Silva. Eu tô aqui na parte aqui da Argentina, mas eu nem procurei ainda não. Quero primeiro mostrar os lugares, vou fazer gameplay. Depois eu vejo onde é a estrada da morte aí. Tem muitos lugares, né? Tem países aí que adicionaram muitos lugares. Então dá pra fazer gameplay, dá pra fazer live. Nossa, muito bom, graças a Deus aí. Família Silva mandando um bom dia pro Fininho aí. Bom dia, gente. Vamos lá, que é hora de soltar a borracha, hein? Soltando a borracha aí, galera. Muito obrigado por mais 18 pessoas que estão aqui comigo. Obrigado, Deus abençoe. Conto com vocês amanhã, se vocês não tiverem compromisso amanhã de manhã. Aniversário do Bobzão, mais sorteio dos membros. Lembra, o sorteio é logo no começo, tá? Nada de fazer à tarde, no final, no meio, não, no começo. Ah, Bobzão, mas se eu não puder estar aqui, não tem problema. Não tem problema nenhum, é igual o dos inscritos. Sorteio, sorteou, vai saber que é você. Depois você entra em contato comigo, né? Não tem problema, galera. Amanhã de manhã, assim, pra gente já agilizar, beleza? É, tá top mesmo. Bom dia, Lauro. Família Silva cumprimentando o Laurão aí também. Davi Hélio, bom dia. Salve, salve, Davi. Tudo bom, meu querido? Vamos lá, vamos lá. Ô, Palavras, bom dia, meu amigo. Bom. É, o seu Palavras tá aí. Seu Palavras, nossos amigos estão aí. Galera, quero desejar um bom final de semana pra todos vocês. Deus abençoe. Obrigado aí, galera. Batemos 60 likes, hein? Eita, esse povo é bom demais, hein? Muito obrigado mesmo, cara. Davi Aéreo falou: Bob, queria te fazer uma pergunta. Fique à vontade. Se eu souber, terei o imenso prazer de responder, Davi. Se eu não souber, pergunto pros meus amigos também. Se eles não souberem, aí é só peço desculpa. Mas pode perguntar, fica à vontade, cara. Vocês são todos de casa aqui, vocês são todos bem-vindos. Mapa RC, quem tem PC fraco é bom? Cara, eu já rodei no mapa RC quando eu tinha um... Eu vou falar a minha experiência, tá? Quando eu tinha uma placa de vídeo de 2 GB. Ele rodava, tá? Tinha umas partes que ele dava uma travada, tinha umas partes que dava uma travada, mas era poucos lugares o RC. Na minha opinião, ele roda assim, ele é muito bom. Eu sou até suspeito de falar que eu acho que eu tenho quase tudo do RC. Entendeu? Então, eu sou suspeito de falar. Eu tenho 38, tenho 34, 32. Tenho um graneleiro, florestal. Então, assim, eu sou apaixonado também pelo RC. Principalmente, eu comecei a gostar quando eu via as lives do Rise Game. Então, você quer ver alguma, você quer tirar alguma dúvida? Tem 2 canais que você vai lá, que é muito bom. Tem um canal deles mesmo do RC. Do RC, põe lá no YouTube, RC Brasil, RC, agora não lembro. Tem live toda quinta-feira, acho que às 9h30 também, tá? E o canal do Rise Games, ele sempre traz conteúdo de RC e sempre os donos do RC estão no Discord com ele. Quase sempre ou sempre eles estão lá. Então eu aprendi a gostar pelo Rise, né? E os meninos são super bacanas, cara. Super, super bacanas mesmo. Palavras, bom, bonito e cheiroso. É, bom, bonito e cheiroso, viu? Adriana, Bob, aqui a gente riu muito com a buzina. Você viu aquela buzina lá? A buzina tem um assovio, cara. É o Lauro que me dá esses mods aí, ó, pra testar. E o quê? Hã? A Scania, a Scania P220 lá, a buzina dela é o... Eu nunca tinha visto, cara. Aquele caminhão rígido lá, Scania P220, que eu fiz no Reinaldo, é. Oh, meu Deus. Eu tenho uma placa de vídeo de 1 GB. Ah, não, de 1 GB eu acho que não roda, não. Eu acho que não roda, não, Davi. Vai, testa. Eu acho que de 1 GB não roda. Se a placa for de 1 GB, dá uma testada. Mas é igual eu falei, a minha de 2 dava umas travadas, entendeu? Mas de 1, cara... Não posso te garantir. Se você não comprou, cara, pergunta antes, tá bom? Pra você não ter problema com o mapa, pergunta. Vai no Rise, vai na live deles de quinta. Cara, pergunta. Pergunta mesmo. Vai lá no canal do... Não sei se é o Face deles também. Pergunta. Tira essa dúvida pra depois que você comprar, comprar com segurança. Eu falo isso até pra você não perder o dinheiro se você for comprar alguma coisa. Deus me livre, não estiver funcionando. É, Laurão, porque de 1 GB eu não sei, cara. Eu não tenho essa placa de vídeo de 1 GB, eu não... Aqui. De 2 já tá difícil, né, gente? De 2 GB já tá difícil. E ainda esses mapas que é pago, né, cara? É, sei lá, testa o Norte Brasil, testa estradas, né? Aí você vai ter uma noção, né? Eu acho que o EAA também não... Você não consegue, não, eu acho, né? Isso tudo é questão de você testar mesmo. Então... Pergunta, cara. Pergunta aí, melhor coisa que você faz, né? Eu de dois eu poderia até falar pra você que tá rodando, mas... Tiago Tranquilo falou... Eu nem tenho placa de vídeo, deve rodar muito bem. Mas o seu roda o RC? Ele tá perguntando do RC. Você tem, Tiago, RC? Você tem, você dá umas dicas aí, cara. A minha placa de vídeo é de 4 GB, então a minha também. Era de 2, troquei uma de 4. Eu, claro, não é prioridade, mas um futuro distante aí. Igual o Lauro falou, compensa você colocar uma de 6, né? E ficar tranquilo, né, galera? Adriana Morim falou assim, Jussara, ver você buzina com um caminhão, você vai apanhar, hein, professor? Só o... Aquele caminhãozinho é louco, viu, Adriano? É uma Scania P220, é rígido, né? Pra você pegar as cargas aí invisíveis lá, né? Pra você levar no Ceasa as cargas rígidas, né? Cebola, tomate. Tá rodando com uma R-Line, né, Bob? Hein? Scania, né? R-Line, Scania. É, a do jogo mesmo. Sim, sim. Eu curto esse modelo, cara, esse R-Line. Eu gosto bastante do painel dela. É. Eu só não gostei de uma coisa, eu não sei se... Eu não lembro, mas eu tô sem iluminação interna, cara. Eu não sei se essa vinha iluminação interna ou se eu não coloquei. Mas não tá iluminando, não sei se tem, né, nessa Scania, mas eu apertei aqui e não veio a iluminação interna. Então quando tá começando a anoitecer, eu já tenho que mudar, senão o painel fica mesmo... bem escuro, né? Não pra mim, né? Pra mim fica normal, mas pra galera, pra vocês aí. Mas eu gosto, cara. Eu peguei e falei, não adianta trazer, cara. Se eu tô mesmo mostrando o mapa hoje, não adianta confundir a galera e trazer um caminhão pra baixar. Não, hoje é o mapa, mostrar o mapa, tudo, então... O foco principal, né? É, o mapa, né? Atualizações. Essa semana é fazendo live, né? Tô pensando em fazer uns lugares diferentes do mapa pra galera conhecer, né? Como é de graça mesmo, né, cara? Então a galera aproveita, né? Conhece os caminhos, ó. Estão conhecendo a Argentina, né? As partes novas, né, da Argentina, né? Então, amanhã eu vou na Venezuela. Nossa, tem muitos lugares novos também na Venezuela. Quer dizer, a Venezuela toda, né? Fez a Venezuela. Tiago Tranquilo falou: tenho nada, Tripe. Já até sei que não roda, então. Adriana falou: mamãe deu muita risada. Pimentão, mamãe. Falou aqui. Mas é muito bom, né? Aquela buzinada, né, Adriana? Muito bom mesmo. Davi Hélio falou: meu roda o mapa EAA sem mod, roda de boa ainda. Já tem uma noção, roda uma EAA de boa, né? O Norte também deve rodar, né? O Estradas também deve rodar, né? Aí você pergunta, cara. Outros mapas como o Norte Brasil roda bem 30 FPS aí, ó. Você já tem uma noção, né? O norte rodando em 30, né? FPS, você já tem mais uma noção. Mas pergunta se os meninos são bem educados, eles vão te orientar mesmo. Galera, eu quero agradecer a todos vocês aqui. Obrigado aí por essas 2 horas de live, são 11h30. Galera, o Laurão vai deixar o link aí, galera. Entendeu? Antes de vocês saírem, galera, eu já peço para vocês entrarem lá. Já deixa o like, fica aguardando que a 15 minutos, 11h45, já vai ter, né, a programação aí, ó. Já deixou aí a gameplay. Deixa aí, vai ter lá pra vocês conhecerem. E o Lauro vai disponibilizar, né, Lauro, o link do download, né? Se der o vídeo de download, tá? É o mesmo vídeo que tá no site laurovagner.com, tá? Então vocês já vão aproveitar. Tem os créditos do autor do ônibus, tudo certinho. Tem aí o link do ônibus direitinho e tem o link das skins que eu criei pra ele, tá, gente? Então, galera, muito bom. Não perco ainda, daqui a 15 minutinhos. Tá bom, galera? Eu quero cumprimentar o meu amigo Jim, seu Sidney. Obrigado, seu Sidney. Isso aí, Bob. Jim, Jim, Jim. Bom dia, todos aí. Só aqui, o senhor desafinou, viu? Tá desafinado. Isso, tenta de novo. Bob. Isso, vai dar uma melhorada, hein? Um cadinho, né? Mas bom dia a todos aí. Muito obrigado por acompanhar essa live aí. Ótimo mesmo, valeu mesmo. Obrigado pelos likes aí. E amanhã tem o aniversário do Bobzão, hein? Amanhã é o dia, hein? Não perca não, pessoal. Obrigado mesmo. Deus abençoe, Dinho. Ótimo sabadão pra você aí, viu? Obrigado, falou pra vocês também. Amém. Nosso amigo Leandro Passo, nosso amigo Fininho aí. Obrigado, Fininho. Sei que você estava ocupado aí, mas valeu a pena. Boas vendas aí, um bom final de semana, meu querido. Obrigado, eu que te agradeço aí e sucesso sempre aí. Obrigado aí aos likes, ao pessoal que acompanhou, o pessoal do chat, os amigos do Discord, Lauro, Cid, o Bruno tava aí, o Moreira também tava, né? Então, que tenhamos aí um excelente final de semana abençoado aí, bom restante. Excepcional domingo, Bobizão, aniversário. Amém. Vamos estar junto lá amanhã, se Deus quiser, tá? E obrigado a todos aí, gente. Muito obrigado aí. Valeu. Amém. Obrigado, Fininho. Obrigado aí. Boas vendas no final de semana aí. Obrigado, a gente abençoar muito. Nosso amigo valeu, Laurão. Amém. Obrigado. Nosso amigo Laurão também. Lauro, obrigado. Eu sei que daqui a pouco você vai viajar, você vai estar na roça. Você não vai estar com a gente aí amanhã. Mas obrigado. Deus te abençoe. Boa viagem pra você também. Ah, que vai e volte em paz, meu querido. Amém, é isso aí, galerinha. Eu agradeço aí, né? E amanhã é aniversário do homem, gente. Tem que estar todo mundo aí, hein? Olha lá, eu não vou estar não, mas assim, eu vou estar tentar chegar a, assim, achar a internet lá pra acessar a loja da hora da loja. Mas também, galerinha, eu queria agradecer aí também o pessoal que já veio aqui no meu canal, já deixou o like, obrigado de coração. Gente, um ônibus gratuito aí, pra quem tem, não tem ainda condição de comprar um ônibus aí pago, gente. Tô colocando tanto mod lá com... como é que eu vou falar assim? Em qualidade que você nem fala que você foi qualidade paga, vamos falar assim, né? Então corre lá, faça o download, pega lá, a gente vai curtir esses mods. Daqui a pouquinho eu tô liberando mais um, olha que legal. Então vem visitar o laurowagner.com, gente. Eu falo que é o supermercado de mods aí, né, gente? Alô? Alô? Oi, tô te ouvindo. Tem uma buzina aqui, ó. Tá me ouvindo? Alô, Babi. Alô. Você tá aí, Babi? Tô aqui sim, viu? É que deu uma buzinada aqui, né? Passa muito carreta aqui. Então, obrigado, Laurão. Deus te abençoe, tá bom? Então, galera, daqui a pouquinho, Laurão tá lá. Muito obrigado mesmo. Vamos lá, galera. Deixar o like lá. Vamos visar na estreia lá. Bom, obrigado. Deus abençoe vocês. Tá lembrando, galera, amanhã no Nivelando do Bobizão, hein? Tá lá o link já deixa o link lá, pega lá, deixa o like lá. Entendeu? Que amanhã é festa, hein? Amanhã é festa aqui, hein? E amanhã é sorteio dos membros também, hein? É todo dia que faz 370 não, hein? É, você vê, né? 37 primavera chegando aí, então conto com os amigos. Né? Vai ser muito bom, né? Ouvir palavras aí de vocês, quero mandar um abraço a todos vocês. Vai ser uma live totalmente diferente aí amanhã. Agora 50, Bob? 37? Para de mim. 37, senhora. 37. Jussara, tá quase, 370, Jussara. 370, viu? Jussara já tá corrigindo lá. Quer fazer rebelião aqui, você vê, né? Imagina. Dá atualizado aí pra nós aí. Tem um rostinho de 25, como que eu posso ter 50, né, cara? Não, 370, faz favor aí, viu? Ai. Tá bom, meus queridos. Obrigado. Deus abençoe. Agora eu vou almoçar aí pro berço daqui a pouquinho, né? Obrigado, tamo junto, meus queridos. Nos encontraremos aí na live na gameplay do Laurão aí. Eu vou estar papando, vai estar curtindo essa live maravilhosa aí, tá bom? Obrigado, meus queridos. Bom sabadão, até amanhã aí. Fui! Tchau, galerinha! Um abraço!